Ora, muito boa tarde, né? Manel, amigo Manel, é um grande gosto estar a fazer isto contigo. Era um sonho de há muitos anos poder gravar as tuas memórias, aquilo que tu fizeste, aquilo que tu és aqui no Outeiro. E vou-te começar a fazer uma pergunta. Manel, José Manuel Basílio Félix, mais conhecido por Pateca. Exato. Porquê Pateca? Isto foi uma alcunha que o meu pai tinha quando veio para os Casais Larana, tinha ele 8 anos de idade, após o falecimento da minha avó. E então ele falava muito numa fazenda que tinha, que era a Matica. Mas como ele não era capaz de dizer Matica, dizia Mateca. Mateca. E então o indivíduo que o acabou de criar, por 18 anos, que era o Sebastião da Paz, pôs lá a alcunha do Chiquinho Mateca. E toda a vida, durante 50 anos, 49, dos 8 ele faleceu com 57, foi 49 anos, foi sempre o Chiquinho Mateca, ninguém sabia que ele se chamava Joaquim Velho. A partir dos meus 17 anos, casei com a alcunha do meu pai, porque tinha um grande orgulho dele ser meu velho. E passei a identificar-me por Manel Pateca e continuo a me identificar com esse nome. Mas só a partir dos 16 anos? 17. E até lá? Nunca ficou Pateca? Era o Manel de Ricardina. Por causa do nome de mãe? Exato. Diz-me uma coisa, tu és o mais velho dos irmãos? Atualmente sou, porque todos faleceram. Então, mas havia rapazes mais velhos? Eu tinha mais 4 irmãos. E porquê é que os outros não ficaram patecas? Porque nunca vieram avante. Então, morreram logo pequenitos. A minha irmã é que durou mais anos, nasceu em 47, morreu em 2000, e o salve erro, em 2000. E então, essa nunca se chamou pateca. E então eu era o único filho, rapaz, que fui avante, porque os outros faleceram. Tinha um irmão chamado Manel, fosse vivo, estava com 72 anos, e o mais velho de todos estava com 78. Neste momento? Neste momento, atual. Nasceu em 1942. E este ficou sepultado no Ramalhal, e mais outro. E mais outro, pois o quarto foi sepultado no Outeiro da Cabeça, que era esse tal Manel. E a minha irmã também está aqui sepultada, e uma outra que faleceu, também tinha medos de idade, que era a mais nova do que um ano. Fosse viva, estava com 68 anos. Então, mas Manel, diz-me uma coisa, vocês nasceram no Outeiro? Não. A minha irmã mais nova é que nasceu no Outeiro. Eu nem nasci nos Casais Larana, nem nasci na Abrunheira. Eu nasci a meio do caminho entre a Abrunheira e os Casais Larana. Nasci à beira da linha, chama-se aquilo as Pedras Negras. Uhum. Muita gente aqui conhece as Pedras Negras. E então o meu pai, como morava nos Casais Larana, foi registrado na freguesia dele, como a minha irmã, etc. E esse tal meu irmão que tiveram registros, os outros nunca tiveram registros. E então, depois, o meu pai mudou-se de um Casais Larana para o Outeiro, em 1952, mais ou menos, e foi morar para o bairro da Paz, lá ao fundo, chamava-se o bairro da Paz. Que é hoje o fim da Rua da Paz. Exatamente. Por umas casas que era de um indivíduo chamado Graciano da Paz. Só aqui uma interrupção. E para quem está a ouvir e não sabe, a Rua da Paz é que vai até à passagem de nível. Exatamente. Porque o resto é Valcruzes. E então veio para ali morar, por umas casas que era do Graciano da Paz. E depois ele mais tarde vendeu ao sobrinho, que era o Miguel António, e nós moramos ali, tinha eu 8 anos para 9. Em 1960 mudamos aqui para a beira da estrada,
na Sinal 8, por umas casas do Sr. Carlos Ferreira. Eram as casas que estavam hoje onde é o Salão Paroquial, e ou eram outras casas? É onde está o Salão Paroquial. Em 1960. Okay. Eu sou, como tu sabes, eu não nasci em Portugal, só estou em Portugal desde 69, mas recordo-me bem dessas casas e tinha uma vaga ideia da tua residência lá. Pois, exato. Aquilo até fazia uma curva ali muito apertada. Exato, era muito apertado. Sempre confusão, mas recordo-me vagamente de pelo menos familiares teus morarem ali. Exato. E moraste ali de quantos anos? A minha mãe morou lá de 60 a 80, 80 ou 81, salvo erro. Foi quando fizeram depois o anexo para ela no bairro da Esperança. E ela foi morar para o pé da minha irmã e fizeram um anexo. Em 80, nesses anos que moraste lá, foste para o bairro, que a mãe foi para o bairro da Esperança, já estava construído o bairro da Esperança. Já, ou ainda era só a fase mais antiga? A primeira fase começou a construir em 77, 78. A minha irmã começou a construir em 78. Estamos a falar da ponta do bairro da Esperança. Ao cima da Rua da Esperança, quem passa a passagem de nível, para quem não conhece. Exato. Esse foi onde mora o Casimiro, os Aguesses, etc. Foi o primeiro bairro a ser efetuado. Depois, mais tarde, é que foi o outro cá mais acima, onde estava o Cabanal, e etc, etc. Uhum. E isso já foi mais tarde. E então, a minha mãe foi para lá morar, fez lá um anexo. Foi portanto, a Comissão de Moradores, do Hotel da Cabeça, que mandaram construir para que a minha mãe ficasse a morar lá. E foi construído nessa mesma, logo em seguida, nas passadeiras, uma casa para os Quintos dos Santos. Que morava ao lado de vocês. Que era o outro morador ao nosso lado, onde ele foi depois para lá morar. E acabaram depois de mandar o resto da casa abaixo. Primeiro foi uma face, depois os Quintos dos Santos mudou para a escada onde estava a minha mãe, até se concluir a obra lá embaixo nas passadeiras. Também foi feita através da Comissão de Moradores, em terreno da Cerâmica Torrense, que ofereceram o terreno para se fazer a obra. Para que esse tal senhor, com a família, tivesse onde se poder recolher. Para as pessoas se situarem, quem nos vai ouvir também, mais uma vez, a tal casa é a que fica antes do Rio das Passadeiras. Exatamente. O que divide as freguesias. Que dá a ligação ao casal do Poço Redondo. Já que estamos a falar na Rua da Esperança e no bairro da Esperança, eu recordo-me vagamente, que eu era pequeno, ainda da rua passava ali, que depois era a estrada que levava à Quinta de São Francisco, exato, que é o Olho. Passava no topo da Rua da Esperança. Era, passava pela Lagoa das Bichas, etc. Chamada Lagoa das Bichas. Exato. Que não tinha bichas nenhumas. Era não, só... era a Lagoa das Bichas, porque era um nome que tinham posto, talvez os donos, o proprietário da Bela Pena da Fonseca, que tinha ali a exploração de barro, de argila, tinha lá o barreiro, e sempre conhecia aquilo pela Lagoa das Bichas. Porquê? Desconheço. Já que estás a falar em barreiro, e já se tem falado muito ultimamente. Ultimamente temos estado a recordar coisas do Oteiro, pessoas do Oteiro, passagens do Oteiro. Recordámos muitas vezes o túnel do Oteiro. Túnel esse. Que ainda servia, existe. Que servia. Para que o Abel Pereira da Fonseca tinha uma linha que vinha da própria Quinta, que transportava com uma grazine os materiais para o cais, para serem carregados em vagões, para ir para determinados pontos do nosso país. Mas estamos a falar em tijolo, telha? Tijolo e telha e manilhas. E agricultura, não? Agricultura também. Ele era um dos grandes agricultores de vinícola, de vinhos e etc. Oh, Manuel, mas do que recordas dessa situação do túnel, estamos a falar mais ou menos em que ano? Recordas-te histórias que tu sabes? Isto foi, ouvi o meu pai a contar, os meus tios e etc. Mas em que altura ele foi feito, desconheço. Porque eu, quando comecei a ter a minha noção, já existia a Quinta. Portanto, isto 1900 e tais, ou 1800, não sei. Eu nasci em 51, já foi muitos anos depois. Sim, mas como foste uma pessoa muito vivida, os teus familiares,
os teus antecedentes, contrariamente a eu, que eu não estava cá nessa altura, mas tiveste ligações a pessoas que trabalhavam ou que frequentaram aquelas... Aliás, pois, o meu pai, quando era pequeno, trabalhou mais o Monte Carlos, trabalhou lá na cerâmica. Na cerâmica, foram histórias sim. Que nunca foram muito exploradas. Pois, é que eles tinham a cerâmica, transportavam tudo para ali, era carregado num caixo da linha para lá, para o lado do terreno deles, e tínhamos outro caixo de cá que pertencia à própria estação também. E diz-me uma coisa, nessa altura, quando existia a cerâmica e todo o transporte de mercadorias para cá, já existiam cerâmicas do lado de cá? Essa cerâmica é das primeiras a nascer com o Outeiro? Eu acho que foi uma das primeiras a nascer. Foi a de Abel Pereira de Fonseca, tanto que o título era Quinta de São Francisco, Outeiro da Cabeça. Eu recentemente tenho estado a ler e a acompanhar os posts que se faz num grupo do Facebook, aos Amigos do Outeiro. Tem-se falado muito sobre os nossos antepassados, né? Pois. Coisas que eu até desconhecia por completo, outras tenho feito pesquisas, outras tenho perguntado a pessoas. Por isso, esta entrevista ou esta conversa que nós estamos a ter até vem na sequência de descobertas que tem-se vindo a fazer. E ultimamente cheguei à conclusão que aqui no Outeiro havia uma cerâmica, hoje onde está aqui o restaurante regional, onde foi a antiga olaria do Sr. António Serapico. Foi a primeira... Esta, aqui no Outeiro foi a primeira cerâmica que existiu. E era anterior à da cerâmica de São Francisco, não me sabes? Talvez depois da quinta de São Francisco. Não tenho a certeza, porque era do pé do Sr. Adriano Júlio de Oliveira. Era uma cerâmica antiga em que se fazia o tijolo com moldes de madeira. E depois tinha que ter a secagem na era e depois fazia-se então a cozedura. E depois acabou por fechar essa cerâmica, porque as coisas começaram a ser muito mais remoladas e então passou a ser um barracão, pelo pôr as suas máquinas de debulha e etc, etc. Pois mais tarde, isto em 1971, reabriu um indivíduo do Machial, chamado o Oleiro, que era António, abriu uma olaria deste recinto. E nós, da antiga cerâmica. Nós, inclusivamente, já vimos fotos. E que depois, mais tarde, deixou de haver a olaria, passou a ser um restaurante, que era o restaurante do Oleiro. Diz-me uma coisa, Manuel, já que estamos a falar aqui nos princípios do Outeiro, a Quinta de São Francisco, esta cerâmica daqui, tudo o que envolve a estação praticamente foi o nascer do Outeiro. Sim, sabes alguma coisa? Portanto, a linha foi efetuada e inaugurada em 1887. Após essa data, a Câmara da Lourinhã fez um ramal da Lourinhã ao Outeiro para que começasse a transportar determinadas coisas, como para carregamento de cais aqui na estação, que era a estação em madeira, não era em cimento, era em madeira, que depois passou a ser um barracão de arrecadamentos de coisas que vinham nos comboios de mercadorias, de encomendas, para a Câmara e arredores. E tínhamos o cais também de carregamentos de vinhos que acatava-se da zona da Lourinhã, papagovas e etc, e eram carregados aqui nos vagões para os comboios de mercadorias fazer o transporte, porque não havia transportes terrestres. Aliás, se nós formos à estação, verifica-se que existem lá muitos azulejos alusivos. Exatamente. A Lourinhã, Areia Branca, exato. O Vimeiro. Segundo o que está na história, a estação passou primeiro por ser a estação da Lourinhã. Da Lourinhã, por do Outeiro. Tanto que a estrada 361, que dá acesso da Lourinhã ao Outeiro, o Outeiro Lourinhã. Sim. Em que tinha um indivíduo que era o tipicão, com uma carroça, a acartar as mercadorias que vinham para a estação do Outeiro, para levar para a Lourinhã, que trabalhava esse transporte. E depois, mais tarde, começou a ter então uma caminhonete, já fazia o mesmo transporte por conta da Câmara, com um carro.
mas em princípio foi tudo a tração animal. E como companhia Zé Domingos Barreiro, Camilo Alves, também carregámos muitos vinhos aqui no nosso cais, que vinham daqui de Tupredigão e etc., nessas zonas, que também eram transportados para cá, em que um senhor dos Camelos, que é o senhor Zeca Russo, andou muitos anos a acartar esse transporte com um caminhão dele, os vinhos aqui para o cais. Depois, quando ele deixou, passou a ser Armando Lopes, do Val Francas, também fazia esse mesmo trabalho. E, atualmente, depois acabou todo esses transportes, começamos a ter transportes terrestres de caminhonagem e acabámos com os transportes de mercadorias ferroviárias. Manuel, estavas-me aqui a falar numa quinta. Nós estamos aqui rodeados por algumas quintas. Aqui é a Quinta do Bom Sucesso, a Quinta da Bugalheira. E a Quinta da Floresta e a Quinta de São Francisco. E essa outra quinta. Então, pelas tuas palavras, dá a parecer que o Otero não começou com tijolo, mas com quintas. Começou com quintas e depois, mais tarde, veio tijolo. Porque, é assim, a Quinta de São Francisco formou-se em agrícola, e ainda hoje os descendentes trabalham nas vinhas, nas explorações de vinhos, e veio uns pedreiros de Calvaria para cá, para fazer um armazém na Quinta de São Francisco, por conta da senhora Abel Pereira da Fonseca, eram dois irmãos e um primo. Era um José Pereira e o outro irmão era Miguel Pereira. E trouxeram uma família para cá, estavam a residir na Quinta de São Francisco, porque a Quinta de São Francisco de Abel Pereira da Fonseca tinha uma cantina, tinha talhos, tinha mercearia, para que os empregados não se desviassem de lá para vir às compras do outro lado. Tinham tudo para servir em nome da Quinta, em pagamento, evidentemente. E então, depois, mais tarde, esses dois irmãos compraram um bocadito de terreno, ou um bocado de terreno no Outeiro da Cabeça, um indivíduo chamado Guilherme Rosado, em que mais tarde pensaram em fazer um forno semicontínuo, né? Uma reta, também com tijolo manual, feito em moldes manuais, e foi o princípio da cerâmica torrense de José Pereira e irmão. Então, essa cerâmica que estás-me agora a falar é posterior a esta cerâmica que nós falámos anteriormente? Exato, exato. Exato. Que, onde... Esta nasceu à volta de 1920 e poucos anos. Tudo depois disso, de isto ser tudo agrícola. Então, exatamente, o Outeiro era uma zona agrícola. Era uma zona agrícola que o comboio veio ajudar a desenvolver. Exatamente. Não tens memória, não sabes de histórias de como é que terá aparecido estas quintas aqui, como é que estão aparecido, não, como foram os primeiros habitantes? Foram habitantes que vieram, isto, assim como Augusto de Silva Carruço veio das Papagovas para cá, era um grande agricultor. Tinha o cunhado que era Carlos Ferreira, também agricultor. Adriano Júlio Oliveira também foi um grande agricultor. A cerâmica floresta de José Augusto Pacheco, também um grande agricultor. E, efetivamente, depois tínhamos a Quinta do Bom Sucesso, também com muita agricultura. Já no, na base de Ramalhau tínhamos a Bugalheira, mas tínhamos pessoas do Outeiro que amanhavam fazendas, que era, pagava-se um aluguer em trigo e milho anualmente para que se amanhasse. Porque depois, mais tarde, tudo isso acabou porque houve uma companhia que era a Selva, compraram esses terrenos, cortaram os pinheiros que tinham para fazer a extração da resina e etc., como o Bom Sucesso fazia, e passaram as plantações de eucaliptos, isto nos anos 70. Oh, Manuel, diz-me uma coisa, eu fiquei curioso com uma situação. Naquela altura que se pagava por o aluguer das fazendas, já havia dinheiro, eram os reis, na altura. Já havia dinheiro. Isto, portanto, essa época é tudo já na parte da República. Já havia dinheiro. Já havia as pessoas dinheiro. Não pagavam com o dinheiro. Pagava-se com o produto. Ou seja,
Era o que se amanhava. Trigo, feijão? Trigo, feijão, é o que se amanhava. Assim como o meu pai amanhava uma fazenda de abogalheiro, junto ao Cadal da Carvalha, pagava uma quarta de trigo e uma alqueira de milho, anualmente de renda, por essa fazenda onde nós amanhávamos. Casal da Carvalha, que fica? Ou o fundo de Escadeira Lerana, onde mora o Zé Volta. Já há saída para quem para a já pertence ao Ramalhão. As gerações mais novas. Mas como ali, havia Malta dos Campeiros, também amanhã, Casais de Larana, Monte Redondo, Abrinheira, Ramalhão, todos eram quintas que alugavam e como o bom sucesso tinha muito vinho, mas tinha muitos amanhadores também com. Não era com rendas, era com o terço. Amanhava um vinho, portanto, eram duas pesadas, era 60 quilos para o agricultor e era 30 quilos para o proprietário. Trabalhava-se à porcentagem? À porcentagem. Pronto, não era um aluguel, era uma porcentagem. Era o terço. Então, Manel, diz-me uma coisa. Estamos aqui, já misturámos aqui dois temas do outeiro, agricultura, cerâmica. Falaste-me de pessoas que vieram das Papagovas, outras já dos Campelos. Campelos. Nós sempre tivemos aqui uma relação forte que hoje com a nossa freguesia, que hoje é uma das freguesias, com os Campelos. Então, nós temos muita gente cá que veio também dos Campelos. Eu, em 1962, ouvi uma coisa que eu nunca mais me esqueci na minha vida. Tinha 11 anos de idade, fui trabalhar para Campelos aprender a arte de cortador de carnes e ouvia senhores dos Campelos, que já não existem, em que, mais tarde, os Campelos via-se fazer ligação com o Outeiro da Cabeça e, por acaso, isso aconteceu. Estamos a falar em que ano é que essas pessoas diziam isso? Em 1962. Já há bastante tempo. Não é assim há tanto tempo como isso, mas já há alguns anos. Já se falava em se ligar os Campelos com o Outeiro. Na altura, se calhar, era impensável, visto que o Outeiro era muito forte na indústria do barro. Foi depois. Apesar de ter sempre muita gente a trabalhar dos Campelos aqui nas cerâmicas. Mas diz-me uma coisa, Manel. Se falaste nesta cerâmica daqui de cima, que é hoje o restaurante à frente das bombas de combustível, falámos na cerâmica da Quinta de São Francisco, também temos tínhamos mais duas cerâmicas no centro da aldeia, tínhamos a cerâmica do Pacheco. E tínhamos a cerâmica com outeirenses, de José da Silva Carruso. E hoje na freguesia, que hoje pertence à União de Freguesias, tivemos uma cerâmica também na Quinta das Albuerias, que eu essa não conhecia e desconhecia. Isso era de pertencente ao Bibiano e era anterior às nossas. Era antiga também. Era anterior às nossas daqui ou se foi em simultâneo? Epá, isto eu acho que devia ser a quase das mesmas alturas, que ainda me lembro. O Descalvinho foi lá encarregado lá. Tinha lá a cantina também. Joaquim Albino, que era o avô do José Luís Cabanal. Do José Luís Cabanal. O José Albino foi lá muitos anos encarregado. Depois aquilo fechou em 1964 ou 65. Foi quando veio muita malta de lá trabalhar aqui para o Outeiro, para a cerâmica torrense, para a cerâmica outeirense e outros para a cerâmica floresta. Uhum. O povo começou-se a dividir aqueles que não estavam adaptados ao campo rural, à agricultura, e entregaram-se à indústria. Mas nós tivemos outra cerâmica aqui bem perto, para o lado do Bom Barral, que durante anos também trabalhou. Era a Perigosa. Perigosa. Chegou a ser a cerâmica Max. Nós estivemos aqui rodeados de quatro ou cinco cerâmicas. Exatamente. Isso lembro de uns donos. Não me lembro, não tenho vaga ideia quem seria o primeiro. Mas lembro de um chamado Mendes, eles eram três, eram Mendes e eram outro, em que na altura que o Sr. Abel Félix era o encarregado lá, que era aqui do Outeiro, que era o pai do Otânio Belo, foi lá muitos anos encarregado, e então, depois mais tarde, houve um grupo de famílias aqui da cabeça gorda que pegaram naquilo. Até aquilo fechar.
até acabar, pronto. Pois, hoje está pesado, já há uns anos. Já. Exatamente. Para quem circula... Mas ali só se fabricava tijolo. Para quem circula para o Bom Barral, é aquela curva, chamada Curva da Perigosa. Exatamente. Que é a cerâmica perigosa. Bem, Manel, hoje trouxemos água porque tu parece que deixaste beber, não é? Pois. Deixaste beber. E é assim, isto... Tens alguma história engraçada que nos queiras contar sobre alguma parte das bebidas? Também a respeito do comércio e agricultura, pois isto tivemos e o senhor António Francisco Veloso também se estabeleceu aqui no Hotel da Cabeça, também era agricultor, tinha a sua mercearia em Tasca, com um armazém com vinhos, também, que veio de Campelos para cá. E nos anos 20 foi então a cerâmica uterense, a torriense, desculpa, e em que depois começou crescendo. A partir de 1966 fez-se mais uma cerâmica, começaram-se a estender dentro do Hotel da Cabeça, que era a cerâmica 3. Depois em 1972 reabriu-se mais uma, que foi a secção 4, muito mais automatizada, já tudo diferente. Que ainda existem, mas estão paradas. E depois, mais tarde, já nos anos 80 ou 90, fizeram mais uma secção de cerâmica soft, fabrico de telha, tudo pertencente à cerâmica torreense. Sim, a cerâmica torreense. Estes foram os senhores que vieram da Calvaria para cá. Cerâmica torreense, que é uma referência a nível nacional e principalmente internacional. E é uma cerâmica da foi terra, de pessoas... Exato. A partir dos anos 70, evidentemente, o outeiro deixou de ser uma zona agrícola e passaria a ser uma zona industrial do concelho de Monge. Era uma das aldeias mais industrial do nosso concelho. Sim, se calhar metade de Portugal está assente em peças do outeiro, ou tijolo, telha do outeiro. Nós temos terras do outeiro postas em todo o nosso país. E se calhar a nível internacional. Internacional mesmo também. Mesmo com a vinda dos austrânicos. Albânia, decisivamente. O nosso material foi sempre muito famoso e continua a ser famoso. Nos anos 70 também iniciaram uma nova cerâmica dentro da freguesia de Campelos, que foi a Lusossarã. Foi outra indústria que veio dar mais uns postos de trabalho aqui à nossa aldeia, porque, e continua assim a trabalhar com isso. Ou seja, nessa altura passou a haver uma integração maior entre as pessoas dos Campelos e do Otero, porque se trabalhava na cerâmica em conjunto. Na cerâmica torriense e na Lusossarã. Voltando um bocadinho atrás, Manuel, tu há bocado falaste várias vezes nas cantinas, nas tascas, todas as quintas tinham... Uma cantina. Uma cantina que servia para os trabalhadores se abastecerem. Portanto, ali se trabalhava, ali se ficava. Manuel, diz-me uma coisa, eu aqui do hotel recordo-me vagamente que havia qualquer coisa ali junto à cerâmica torriense que está lá embaixo antes do Café Central, aquelas casas amarelas. Havia ali qualquer coisa, não me recordo bem o quê, peço que me ajudes a esclarecer isso, mas recordo-me, no olho polido, que havia lá a cantina. E aqui no outro havia as duas moradias, uma de Zé Pereira e outra de Miguel Pereira, do irmão, em que tinha uma mini cantina, onde mais tarde foi feito os escritórios, fazia-se os pagamentos, também se vendia mercearia, para os trabalhadores que trabalhavam, compravam as coisas que era para levar para cá, depois vinhos comer e eles também. E, portanto, onde se trabalhava, deixava-se. Ok, era uma forma de... Assim como um grande agricultor que nós tivemos também cá, Luciano Ferreira, não tinha cantina, mas tinha uma mercearia para os empregados que trabalhassem no campo, ou em cortes de madeira, ou no meio das fazendas que ele tinha. Havia outros que trabalhavam com os fornos de carvão, que ele tinha fornos de carvão. Comprava-se tudo na mercearia dele. Era uma forma dos trabalhadores não terem que se deslocar e, ao mesmo tempo, a entidade patronal faturava mais um bocadinho. Exatamente. O dinheiro circulava dentro sem ir fora.
Do olha, circo. Diz-me uma coisa, eu recordo-me de, ali na Quinta de São Francisco, existir uma padaria que era do Sr. Manuel Rolim. Era da Belpereira, vou dizer. Pronto, mas eu lembro-me já nesta altura. Exato. E aquelas casas, também me recordo ali vagamente que existia uma escola. Uma escola. Então, ali existia também, no, a cantina, estando lá no Olho Polido, ali não existia cantina. Ali tinha a cantina, tinha um talho e tinha a escola. E depois tinha a cerâmica de frente. Depois a outra parte da cerâmica tinha o celeiro e ali naqueles ramales e dali tinha o armazém de vinhos, mais abaixo tem a caldeira do bagaço e agora temos uma passagem entre a Floresta e a Quinta de São Francisco, passava-se pelo meio, agora já temos de dar a volta. E era o Diogeno, que era empregado, é que fazia a exploração da própria cantina. Além de ter a padaria, tinha talho, tinha tudo. Então, aquele negócio... E a escola também era só para filhos de empregados. Aquele negócio que existiu ali era anterior a todos estes negócios que existiram aqui no hotel? Sim, era tudo independente. É, mas tudo anterior? Era tudo anterior. Tudo anterior. Falaste ali na escola, aquela escola era também anterior à primeira escola, à escola do Hotel da Cabeça, que hoje é a Associação de Socorros, não é? Pois, isso agora aí, eu acho que a escola depois aqui, portanto, já me lembro dela, né? Foi a primeira escola a ser feita, parece que foi feita pelo pai ou pelo filho, Adriano Júlio de Oliveira, e com outros associados oterenses, moradores cá. E então, depois mais tarde, fizemos uma segunda escola, que já foi demolida e reconstruída. Foi em 1957-58. Foi reaberta a nós, a mim também, né? Em 59, após o Natal de 58, para que fizessem um restauro na velha escola que tínhamos, porque estava um bocado danificada. Então foi reaberta a outra escola lá em cima, depois foi inaugurada em junho, sei que era um dia de Corpo de Deus, um dia feriado, foi inaugurada e foi posta a primeira pedra para a igreja lá nos meios de uns pinheiros, em 1960. Estás-me a falar na escola lá de cima, que é aquela escola... Que era a escola mais recente, agora temos esta, que foi estudiada em 2009. Pronto, estamos a falar de uma escola que existiu antes desta nova escola, junto à igreja. Exato. Mas esta, eu estava-te a referir mais a esta primeira escola daqui, que eu ainda a conheci como escola, porque na altura existia a telescola, hoje os miúdos têm estudo em casa e via internet, na altura nós tivemos a telescola, ainda me recordo dessa escola. Esta escola... Mas essa escola, tu falaste no Sr. Adriano Júlio de Oliveira. Isso foi alguma coisa criada para os trabalhadores? Foi alguma dádiva à terra? O que é que tu sabes sobre isso? Foi uma dádiva à terra porque não havia escola para aqui, aos arredores. Os Campelos também não tinham escola. Os Campelos vinham a pé dos Campelos para aqui, para a escola ou para o Outeiro. Valfrengas vinham para a escola do Outeiro, que era o Outeiro que tinha a única aldeia que tinha escola. Então tínhamos Caminho de Ferro, tínhamos agricultura... Já tínhamos escola. Porque o Policarpo, o Tenho Vaz, andou na escola aqui. Essa escola que onde veio a tal professora que era a Dona Francisca. Exatamente. Que eu também já ouvi histórias sobre a Dona Francisca. Eu não ouvi, mas ouvi histórias dela. Da Dona Francisca, que era essa que escola. Era a professora Dona Chica. Dona Chica. Essa escola servia então aqui... O meu tio está com 80 e tal, o Manuel Zilo, e fez aqui a escola. Muito antes de Campelos ter escola. Exatamente. Valfranca. Depois é que os Campelos fizeram a primeira escola à entrada dos Campelos. Que ainda lá existe. Uhum. Mas nós, o Oteiro, tivemos tudo primeiro. Então, na altura, éramos uma terra muito à frente. À frente. Isto. Depois, só que viemos em secundário foi com a igreja. Então, a nossa igreja... A Igreja dos Campelos é muito mais antiga do que propriamente o Douro. A igreja, salvo erro, se não falha a memória, a Igreja de Santo António, que é aquela junto à Estrada Nacional. Exatamente. Porque é o outro lá de baixo. Isto em 1940 e qualquer coisa, quando os Campelos passou a freguesia, já tinha a igreja.
Nós tivemos primeiro a parte de educação, eles tiveram uma, exato. A parte religiosa. Manuel, há bocado, antes de começarmos aqui a falarmos nesta nossa conversa, estávamos aqui a falar na Lagoa e hoje está a ser gravado no dia que vai estar a reabrir aqui a Lagoa. Tu contaste-me que isto em tempos era... Eu conheci como um barreiro de exploração para alimentar a cerâmica, mas tu contaste-me que isto aqui era agrícola. Era vinha. Então conta-me lá mais qualquer coisa sobre aqui a Lagoa. A Lagoa já vem muito tempo depois disto. Era tudo bom sucesso. Este recinto onde temos aqui também era bom sucesso. Era uma eira. Depois o senhor Biano ofereceu isto à Comissão de Moradores para se fazer o que temos feito, o que se fez. E aqui continuava a ser vinha. Então, deixa-me interromper, eu não querendo aqui deixar ninguém de parte. Houve aqui partes que foram cedidas também para a cerâmica torriense. Isto era tudo babiana ou também já tinha parte de cerâmica torriense? Não, a cerâmica torriense aqui não tinha nada. Nessa altura? Não tinha nada. Nessa altura em que era só agricultura? E era só agricultura. Então é num passado mais recente que a cerâmica torriense? A torriense já vem buscar aqui essa partida da estrada para lá e da estrada para cá, depois da serração que o Bebiano montou antes de chegar à autoestrada, que é hoje a Vigrilo, para ali nos complexos quaisquer, que eu desconheço, em que isto foi à falência. Mais uma indústria que existiu no Alteiro. E exatamente, que era uma serração. E depois houve um equipe quaisquer com finanças e etc. Isto, houve uma falência, que isto foi esta zona aqui, até a quadra ao Casal do Guerra, pronto. Casal do Guerra, que é seguir à cerâmica da Perigosa. Exato. Que dá quase ligação para lá. E mesmo renta à cerâmica 3 e etc. da cerâmica torrense. Tinha ali um pinhal, que era em barreira. Mas aqui a estrada real que passava ao meio do pinhal. Em que isto foi vendido em leilão. Em que depois a cerâmica torrense comprou isto em leilão. Quando houve a expansão, então... Exatamente, foi quando mais tarde fizeram a exploração de barro aqui nestes terrenos, que já estavam despropriados. E que hoje temos aqui este belo lago onde nós estamos. Exato. Manuel, conta-me lá, eu há bocado fiz-te uma pergunta, mas depois a conversa mudou de tema, quando eu estávamos a dizer que tu deixaste de beber, tu em tempos bebias, estás aí a uma história tua muito engraçada com a vida para nos contares, tu és uma pessoa cheia de histórias. Era um bueno. Eu vou-te perguntar aí duas ou três coisas, porque são muito engraçadas. Eu, nomeadamente, uma história aí de uma aposta com um garrafão de vinho, que eu gostava que tu me falasses, que é de um familiar teu, num célebre casamento, a dizer ao padre que não. Isso foi uma história... Isto de 1971, quando a minha irmã se casou com o João Ramos, que era o esposo dela, que já estão falecidos os dois. O meu cunhado fez uma aposta com um primo dele, ou o primo fez com ele, nós desconhecíamos isso, em que ele dizer que não duas vezes frente ao padre. E a aposta era? Era um garrafão de vinho e 500 escudos. Na altura. Em 1970... 500 escudos, por hoje, para quem nos ouve, era 2,5 euros. Pois. E então, era muito dinheiro naquela altura. E então foi um primo de jogo que fez. Peço desculpa, estamos a falar em 1971. Se calhar o ordenado mensal, se calhar era aí 15 escudos. Não, mensal. A gente naquela altura ganhávamos à semana. Ganhávamos 30 e poucos escudos. O homem e na cerâmica 30 e poucos escudos por dia. Então seria 120 escudos pois. Por então, mês. 120 escudos por mês e aquilo seria 5 vezes o ordenado do mês. E então, quer dizer, o meu cunhado disse a primeira vez que não, o padre fala a segunda vez, que era o padre Imigildo. O padre Imigildo, peço desculpa, já vamos, não vais contar, o padre Imigildo dos Campelos. Dos Campelos, é que dizia. Pronto, ok. Aqui, o padre Guerra deixou o hotel e passou a ser o padre Imigildo a partir de 1961, salvo erro. E então, diz, você pode estar um pouco nervoso, e então vou repetir a segunda vez. E consente-se na resposta. Então, sou livre à vontade de receber Maria Jesus como sua esposa, legítima,
ele diz a segunda vez, não, mas não, assim, muito rígido. Pois é, né? 500 escudos e um garrafão de vinho. Então, pá, eu estava-me a passar, o meu tio e irmão... Mas tu não sabias da história? Eu não sabia da mas história. Mas alguém sabia da história? Eram só eles dois, era o primo e ele. Nem os pais dele sabiam. Tanto que o pai, quando foi-lhe dar os parabéns, quando ele disse a segunda vez que não, a minha irmã veio a sair, o meu tio, o Vasco Vazio, segurou-a e puxou-a para a frente. E então foi a mesma palestra feita a terceira vez e essa foi. A terceira foi de vez. A minha família da Abrunheira não gostou muito dessa ação, não é? Certamente, ninguém gostava. Tive de estar a parar, a acalmar aquilo, nem sei como. Porque o meu tio, tenho a minha descanso, se querer, no nome do meu pai, esse foi o primeiro a acelerar a abri um canivete, queria matar o meu cunhado, tive que agarrar o meu tio. Sabes que essa história, apesar de ser muito caricata, e hoje era uma coisa completamente impensável, e na altura podia ter dado mau resultado, eu conhecia a história, porque já a tinha ouvido, mas se calhar muita gente não conhecia a história, e se fôssemos contar a história por uma terceira pessoa, não por ti, certamente diziam que se fosse eu contar a história, isto é mentira. Não, não, não isto foi a pura realidade, né? Mas todos nós ficamos pasmados, né? Que nunca esperávamos por uma conversa daquela, né? Uma resposta daquela. Estava aí a minha família do lado do meu pai, o meu tio ainda era vivo e foi, tanto que o meu tio nunca mais foi com a cara do meu cunhado. Quando o meu cunhado foi vivo e o meu tio, não havia cá conversas, que ele dizia, pá, afasta-te lá um bocadito que eu cada vez te vejo, se não fosse o teu cunhado, tu não estavas cá. Estávamos a começar, eu é que te interrompi, peço desculpa mais uma vez. Estavas a começar por uma vida de boémia, contas, tens assim mais umas histórias, que eu tenho aqui mais umas perguntas. Ah, tenho muito, eu fiz sempre uma vida de boémia, até uma certa idade, fui sempre um boé de 1850, sempre vadio, saltitão, parava no mesmo sítio. Como trabalhador, como morar, tu moraste sempre praticamente no Outeiro, depois de... Eu fui criado aqui no Outeiro, é a minha terra madrasta. Pronto, desde aquela vinda para ali, para aquelas casas que tu contaste... Eu morei primeiro lá em baixo, depois aos 9 anos mudei cá para cima, casei-me, fui à tropa, voltei, depois fui morar para a Rua da Páscoa, que eu gosto muito. Pronto, foi onde eu fui criado. A tua vida feita no Outeiro, com histórias, já vamos voltar às histórias das boémias e essas histórias. Falaste-me agora no serviço militar, estiveste nas nossas ex-colónias. Estive. Fui para a tropa em 1973, com um ano de atraso, em fevereiro de 1973. E nasceu a minha filha mais velha a 12 de agosto e embarquei a 14 para São Tomé e Príncipe. Mas outro engano que se acontece, não é? Nós a pensar que estávamos a pousar no aeroporto de São Tomé e estávamos a pousar no aeroporto de Luanda. Mas foi engano ou foi propositado? Aquilo foi, na hora de embarque, aquilo foi propositado. Em que estava a chegar, cheguei a Luanda no dia 15 de agosto de 1973. Fui para o Garrafanil, estive lá uns dias à espera que eu e a companhia toda, era de uma companhia de artilharia, 6855. Estivemos lá à espera de que fôssemos deslocados, ou ficávamos em Angola, ou iríamos para o outro lado, não sei. Depois fomos render uma companhia de madeirenses, que estava em São Tomé, que já estavam a ler para há 2 ou 3 meses, e fomos no DC-6, um pelotão de cada vez. De Luanda para São Tomé, vou uma carrada, vou 40 homens de uma vez, 40 ou 50, a gente éramos 200, era 50, se ver, era um pelotão de cada vez. E então, depois trazia um pelotão para cima. Depois ia, novamente, outra carrada para baixo. Eu fui na última carrada. Quando chamas para baixo, chamas para as ex-colónias. Exatamente. Porque Angola, porque São Tomé fica entre a Guiné e... Se estivermos a ver no globo, é para baixo. É para baixo. E então, eu lá ia no avião, né?
DC-6, aquilo, os bancos eram fitas de lona, que era daqueles aviões dos paraquedistas andarem lá e coisas. A gente íamos, em vez de irmos assim, íamos assentados era de lado, né? Era tipo paraquedista. E quando vejo o avião a chegar a São Tomé, comecei a ver aqueles trilhos e acerta no ar, e começa a ver alguém, a ver o avião ao senhor, e diz, Jesus, que a gente vamos morrer todos, porque a pista fica no meio do mar. E eu assim, puxa, foi um susto, né? Aterramos, e encontrei logo três indivíduos conhecidos, dois de Torres e um de Vilar. Já, um da minha idade, já tinha um ano de comissão. E dois de Torres, que era o Mário Roque, que era cripto, Cabo Cripto, e um outro que era Furiel, que era o Batista, que trabalhou muitos anos na Soela, foram eles que nos foram buscar ao aeroporto. Chamava-se o aeroporto na zona Lagarto, que era, tínhamos a Roça Lagarto ali ao pé, e depois tínhamos uma outra unidade, outro quartel, que era Caçadores 7, que ficava na... E tínhamos a praia, que era a Praia Lagarto. Depois passamos para o Hospital de Oliveira Salazar e CTI, Comando de Terrorismo Independente. E estive lá de 20 meses. Deu-se o 25 de abril, depois viemos embora. Já não ficamos até em Independência. E tinha uma companhia da Polícia Militar, tinha um mês a mais do que nós. Vieram também embora um mês mais cedo do que nós. Onde estava um rapaz do Vila Fagaia também. E então, passei lá à comissão e depois, quando viemos embora, apanhamos o Ix, um barco, 4 noites e 3 dias a navegar até chegar a Luanda. Cheguei a Luanda, quando fui para cima, fui para o Gravenil. Quando vinha para a via de regresso, fomos destacados para o Cachito, para um destacamento militar que era à Funda, onde eu apanhei um grande susto, eu e todos os meus camaradas, quando o MPLA salta ao meio do caminho e manda as viaturas parar e fazer revistas a nós. Só vier, aquilo era de noite já, só vier eram as metralhadoras. E andam a fazer a revista se nós íamos para fazer a comissão ou o que é que íamos fazer. Então os chefes de viatura respondiam que nós íamos para um destacamento à espera de embarque para virmos para a metrópole. E assim aconteceu depois. Oh, Manuel, há uma história muito curiosa e uma aposta à volta disso, do tempo da tropa, que deu uma história que pouca gente também conhece. Que eu acho que foi à volta disso, à volta do teu serviço militar, a tal aposta do cabelo grande. Não, isso não foi aposta nenhuma. Eu já era pouco, e hoje não sou nada, né? Mas era eu e continuo a ser. Não era assim muito religioso, eu não gostava de promessas, porque quem as prometesse que as pagasse, que eu não acompanhava promessas nenhumas. E eu prometi a mim próprio que andaria um ano sem cortar o cabelo e a barba. Mas depois de descuido, mandei 5 anos e 8 meses e 10 dias. Uma figura que parecia Jesus Cristo em plena terra. Exatamente. Há uma história muito engraçada, que no dia em que tu cortas o cabelo, há várias pessoas que não te conhecem, exclusivamente portanto, a tua filha. Não é? Isto é outra história. Eu venho de Torres, porque eu estava com ideias de ir para Israel. E então fui à embaixada, o Marquês da Fronteira, lá à embaixada americana. Eu conheci um indivíduo, o meu falecido cunhado já estava em Israel, e então só me deixaram entrar dentro da embaixada se eu cortasse o cabelo e a barba. E, evidentemente que eu voltei para trás, e depois pensei em cortar o cabelo e então fui lá. Depois acabei por passar e acabei por não ir. E então... ir para Israel. Israel. Fui chamado, mas depois não quis ir. Foi a minha vingança por me obrigarem a cortar o cabelo e a barba.
E então apanhei o transporte em Torres. Há um rapaz chamado José Luís Cabral. O tal neto do Sr. José Calvino. Do Sr. José Calvino e filho de, do Sr. Luís Marques. Que há de ver este, há de ver este depoimento? E então eu assento-me ao lado dele e venho até ao hotel da cabeça, evidentemente. Saí na caminhonete em frente à tasca com o avô e o pai, a família explorava. Que era aquela que está à frente das bombas de combustível? Porque é hoje um património deles. Eu vinha a conversar com o rapaz, mas ele não estava a ver quem era, não é? Só quando eu entrei dentro do estabelecimento com ele, é que ele viu que era eu que não me deu por causa de ter o cabelo cortado e a barba, não é? Estamos a falar de uma barba de 5 anos. De 5 anos e tal. Tínhamos aí uma barba de meio metro, pelo menos. Eu trabalhava da cerâmica, era nem forma, forma de dizer forma. Trabalhava no turno das 5 da manhã até às 10h30 da manhã. Era 5 da manhã? Assim, às 10h30 da manhã. Era, se eram 5 horas. Era só. E depois, outra semana, era entrar às 10h30 e sair às 5 horas da tarde. Eu estou a carregar uma carregada de telha crua, né? A ripar telha de uma vagona e a carregar o carrito. E passa-me um dos padrões, o Sr. Rui Onofre de Matos, Ferreira de Matos, e começa a olhar muito sério para mim, muito sério, muito sério. E eu continuei a trabalhar. Eu andava na minha empreitada, juntamente com outros meus colegas também, que não se tinham apercebido que eu tinha o cabelo cortado. Que era difícil, não se apercebia. Era difícil, mas só quando... Nós desapegamos aqueles que repararam que... Pensavam que era um colega novo. E então, e esse meu patrão voltou. Chegou mais ou menos a um quarto da reta, que ele começou a morder na consciência e vem ter comigo. Ora vais, este cá novo, não é? E eu comecei a rir. Ó, Sr. Rui, você está a brincar comigo? Mas há poucos dias que ando a dizer que ia trabalhar. Não, já trabalho aqui há alguns anos. Uns anos bons, que eu já trabalhei, saí, depois vim para aqui em 1976, e ainda cá continuo. Temos em 70 e tais, 80. E então. Era 75, 80, e depois eu tirei a carta em 81. E então, eu sou fulano. Epá, eu não te conhecia, pá. Estava habituado a ver sempre cabelo grande, ninguém me conhecia, eu parecia uma pessoa diferente. Pronto, isto não foi aposta nenhuma, foi eu mesmo, porque era um ano depois. Usava-se o cabelo grande, calça a boca, assim. Sim, ali, não. E depois em casa, a minha filha mais nova não queria, né? Dizia que eu não era pai dela. E a minha mãe dizia para neta ou neta, eu falei, pai, não. O meu pai tem a barba muito grande e o cabelo. Isto não é meu pai. E eu comecei a pensar, se calhar a sacana da gaiata está a adivinhar que não sou o mesmo pai dela. Não, claro, a miúda... É isso. A miúda não se assustou, mas ficou... São as grandes histórias da minha vida, sempre. Eu tinha a ideia, Manuel, eu tinha a ideia que essa história era uma aposta, relacionada com o tempo. Nunca houve tempo aposta. Tempo de serviço militar, tipo aposta, promessa. Havia aqueles que faziam promessa de ir a Fátima, não sei o quê, andar de juízes. Eu pensei que essa fosse... Eu não, nunca fui... Tanto que a minha ex-mulher fez uma promessa e disse, se fizeste pagos que eu que eu lá vai, eu não vou. Eu tinha a ideia que isso era uma, tipo uma promessa, se não acontecesse nada no tempo. Isto foi a mesma coisa. Da guerra. Isto, quando foi o Euro... 2004, outra história. Mas essa eu queria deixá-la mais para a frente. Isto já está encalhado, não é? Eu tinha sonhado durante aquela noite, Portugal ia jogar com a Espanha e sonhei que Portugal tinha eliminado os espanhóis. E eu disse-me, se realmente isto for verdade, eu vou do portal da minha casa, onde eu vivia, de joelhos... Estamos a falar, peço desculpa, no, mais ou menos a meio da Rua da Paz. Exatamente. Até à entrada da igreja do Monteiro. Que eu não sou nada católico, mas fiz. Mas vais de que forma? De joelhos. Andava um moço, que era o nosso amigo,
a fazer uma obra mesmo lá ao pé, que era só Sarrisca, que é lá na estrada. Dei cabo das calças, dei cabo dos joelhos, já tive uma semana parado por causa desta brincadeira toda. Mas ganhámos a Espanha. Mas eliminámos a Espanha. Perdemos o Euro, mas ganhámos a Espanha. Perdemos o campeonato, mas ganhámos a Espanha. Era, a minha paixão era ganhar, era eliminar a Espanha. Mas por alguma razão especial? Ou... Não, era. Era aquela minha maneira de ser, o futebol, pronto. E então, era um... Saí dos casais de laranja de bicicleta, direito ao hotel, cheguei à porta de casa. Encostei a bicicleta à parede, arranquei, perdi carteira, perdi documentos, perdi tudo. Só no outro dia, e já estava um bocadinho com o grau, fomos para Torres, cabeça gorda, paramos em Campelos, havia a festa das molhadinhas, eu nem dava por falta da carteira ainda. No outro dia que me entregaram, conforme as pessoas me acompanharam, para ver se realmente ia fazer aquilo, porque não sabia que eu fiz instantaneamente. Não estou a dizer que faz uma diferença. E então, e passou-se tudo. Mas é curioso que eu já contei essa história a algumas pessoas e as pessoas não dizem que não é possível. Há pessoas que não conhecem, não te conhecem como o Manuel Patega, há pessoas que eu às vezes falo no hotel e pessoas de histórias, em seguida lá eu tenho contado, há um indivíduo que se calhar hoje muita gente vai passar a conhecer, há um indivíduo que uma vez fez uma aposta assim e as pessoas dizem, ah, isto não pode ser, isso é uma maluqueira, isso é uma mentira. E afinal, está aqui a testemunha em primeira pessoa, tal como a do cabelo grande, pouca gente também que eu contei a história do hotel, de pessoas do hotel, especialmente o Manuel, o Pateca, que afinal a história dos joelhos, de andar de joelhos de meio da Rua da Paz até à igreja, por ganharmos a Espanha, lá mais uma vez tínhamos que vencer os espanhóis, não era só o Padre Adão. Exatamente. Tínhamos que... Falaste-me aí na altura da Boémia, tiveste aí umas aventuras. Eu recordo-me também de algum tempo, não sei se aquilo acontecia por espontaneidade, se era por tu beberes, da tua paixão por fado. Cantavas um fado, cantavas umas coisinhas. É, tinha a mania que era fadista. Daí é que veio a Boémia, não é? Porque cada fadista é um boémio. Uns mais, outros menos. Os homens da noite. Tem que encontrar sempre algo para se entreter. Foi sempre uma grande paixão que eu tive. Tive azar. Tive um grande senhor, que era um grande poeta, que foi criado no Oteiro da Cabeça. Podes-me dizer o nome? Em que me queria levar além, mas depois o meu pai disse que sim, mas ele faleceu. Pois os meus filhos não, um dos meus filhos não me deixaram de seguir essa vida. Era um senhor muito conhecido, António Vilar da Costa, que fez muitos poemas para as marchas dos alterenses e outras coisas mais, ajudou esta terra, que já está na terra da verdade, evidentemente. Ele viveu cá com os pais e um irmão, e o irmão casou com uma senhora de cá, e também já está na terra da verdade. Ela parece-me que ainda é viva. Mas foi tudo viver para Lisboa depois, quando acabaram aqui os serviços que eles tinham aqui na Quinta de São Francisco, em Abel Pereira da Fonseca. E depois não dei sempre, mas tive sempre esta doença comigo, foi um dom que nasceu comigo, em que há 4 anos apareceu uma surpresa e entrei numa brincadeira. Relacionado com a música? Entrei numa brincadeira, fui convidado para entrar num CD para ajudar os nossos, e eu também já estou velho, na Associação do Outeiro da Cabeça, eu e mais 2 rapazes de cá, um vive em Lisboa, mas foi cá criado, andou na escola comigo. Depois houve pessoas que se comprometeram, mas depois negaram-se a vir. E através desse rapaz que estava em Lisboa, o Dinis Camacho, veio aqui ao nosso estúdio alterense. Temos um estúdio de gravações no Outeiro da Cabeça. Que é do Sr. Luís. Que é do Sr. Luís, de Luís Henriques. E foi falado se eles, o grupo que ele vinha cá gravar, se nos deixavam numa plica para a ajuda da associação. Eles concordaram e depois eu
o Carlos Batista e mais outro, que era o guitarrista, o Vital. Guitarrista, não, o Viola. O Vital, completamos o grupo de 10 e cá fizemos, onde lá está o meu nome, o Manuel Bateca. Então, mas sem ser essa experiência, tudo isto que o Sr. António Vilar da Costa te incutiu em ti, na música, até aos dias de hoje, foi só nessas brincadeiras que se faziam aqui, na União Terense e coisas assim do género. E foi na tropa. Que punhas-te a cantar o fado. Nunca fizeste mais nada para além, nem carreira, nem foste... Não, na tropa entrei também num grupozito, havia um rapaz que é de Sarilhos Grandes, ou Sarilhos Pequenos, que era um fadista profissional, se chama Gabriel Rosa Jesus, fez a vida militar comigo. E depois em São Tomé descobrimos algo interessante para ele e o acompanhava também, né? E então descobrimos um sargento que tocava viola. Depois tivemos de descobrir uma guitarra, né? Então lá na cidade de São Tomé descobriu só um guitarrista chamado Pinto Falcão, um civil, até que depois começou a acompanhar-nos naquelas maratonas oficiais, sargentos e etc. E aqueles convívios que se fazia mesmo em São Tomé. E mais tarde apareceu, ainda dentro do meu tempo militar, um Alfersker, que também tocava guitarra, então deixamos de ter esse particular e era militarista, era tudo um grupo militar. Era eu, o Gabriel, e era um rapaz da Bandeira chamado Carlos Santos, que era de 1969, era o militar mais velho que nós tínhamos, que era cozinheiro, era uma joia de homem. Tinha a alcunha de banharia, porque era mesmo da banharia, da Rua Escura. E assim, e depois já tinha aquele gosto, pois na tropa apanhei os piquezitos, saí da tropa. A minha intenção, vim de onde ia ver, às vezes... Corri umas tascasitas de fado em Lisboa, daquelas mais baratecas, vi só um Cova 2, mas a minha vida também não dava para tempor, né, em determinadas coisas, e pronto. E tive estes privilégios, pronto, já fico feliz porque já gravei algo. Há 30 anos, o Sr. António Vilar da Costa, certamente onde estiver, fica feliz porque conseguiu. Diz-me uma coisa, já que tocamos nesse nome do Sr. António Vilar da Costa, e para a geração mais recente, que não nos conhece, consegues-me explicar mais sobre o Sr. António Vilar da Costa? O que é aquele... Para além de fomentar o teu gosto pelo fado... O António Vilar da Costa era um grande poeta, foi vencedor de umas marchas de Lisboa, há alguns anos, compunha e era encenador. Escreveu dois livros daqui a... A rapaziada, o Zé do Oteiro, porque todos nós somos Zés, porque foi dedicado a todos os oteirenses. Esse livro? E esse, eu, por acaso, não o li, mas eu sei quem tem, e foi a Tiana do Moinho, que era a Tiana Barqueira que fazia o correio para as cerâmicas, vinha ao estabelecimento do Sr. Adriano Júlio de Oliveira, que era onde distribuía-se o correio, não havia cartão. Não havia carteiras de porta em porta nessa altura, e essa senhora levava o correio para a Torrense, levava para o Terense e levava para a Casa Abel. Mas pronto, passava por uma tabernazinha, tinha que ver sempre um calcinho de água ardente. E então, nos entrevais, que não via nada disso a fazer, subia até ao moinho do Sr. Gabriel, Sebastião, e passava ali o tempo. Depois, mais tarde, já não era com o Gabriel, já era com o Sr. Francisco Pinheiro, porque mais tarde comprou aquilo. O Sr. Francisco, que era um senhor do casal Moinho, depois radicou-se aqui com o Moinho, que muitos anos, e depois em 1974 mandou tirar o Moinho e ficou com uma moagem elétrica. Mas estás a falar do Moinho, onde é que ficava situado o Moinho? A moagem, aqui. Aqui em cima, onde nós estamos, perto de nós estamos. Que estas gerações mais novas só conhecem o depósito de água. Exatamente. Mas aquele moinho... Nós tínhamos a moagem, que era, mandava moer o trigo.
E tínhamos um outro amigo, que era da Quinta do Nogueira, que era da família dos Nogueiras, depois já te conheço, comprou aquilo. E isso era para puxar água e para dar a luz para a própria Quinta. Também desapareceu do mapa. Todas essas coisas históricas, parte delas desapareceu. Mas já lá vamos outra vez. Eu queria que me falasse um bocadinho mais da Sr. António Vilar da Costa. Esse livro, eu há bocadinho até interromper, esse livro Zé do Oteiro, há pessoas que o têm, eu por acaso também o tenho. Nós, há pouco tempo, no nosso amigo, no nosso grupo Amigos do Oteiro, postámos a capa e falámos do Sr. António Vilar da Costa. As pessoas da tua geração ou gerações anteriores à tua sabem essas coisas. A minha geração já sabe pouco e as gerações mais recentes ainda menos. Por isso é que é interessante nós estarmos a falar nestas coisas, recordar estas coisas, e nós, como eu te disse ao início da nossa conversa, isto era uma gravação que eu um dia gostava de ter feito contigo, por seres uma pessoa muito vivida, esses tempos de boêmia, esses tempos de andares a saltar de um lado para o outro, de conheceres, de viveres muito intensamente o Oteiro e gosto muito do Oteiro. E a terra em si, as pessoas e as pessoas que cá passaram. Diz-me uma coisa. Música, o Sr. António Vilar da Costa compunha. O que é que ele fez mais cá no Oteiro? Tu te lembras? O que é que tu tens participado mais? Teatro fez? Eu sei que houve grupos de teatro cá no Oteiro. Participaste a algum grupo de teatro? Eu fui miúdo, andava na escola, participei numa orquestra feita pela professora Dona Luísa da Cruz Marques, que era de Monfortinho. Foi para arranjar umas verbas para o início da igreja do Oteiro da Cabeça. E também tínhamos uns cartõezinhos. Andámos de porta em porta, punhamos sempre aqui, sobre aqui as bombas. As pessoas que vinham comprar combustível, e com um cartão, a ver se estavam 5 sessões ou 4 sessões, e depois punha lá no papelzinho para ver aquilo que era para a ajuda de comprar o ferro. Isto, nós, mesmo molequezitos, contribuímos para a ajuda da aldeia para se fazer algo que a gente não tínhamos. Demorou uns anos a fazer, mas construiu-se. Com a ajuda do povo, e uns deram triplados semanas de trabalho, e era descontado um dia por semana, e etc. A malta que trabalhava para o Sr. Augusto Russo, outro para o Castro Ferreira. Na cerâmica torriense e cerâmica odeirense também contribuíram. As cerâmicas contribuíram com materiais de construção, tijolo e etc. Através de todos, a igreja tem tijolo de todas as cerâmicas que estavam em vigor em atuação cá dentro do Oteiro. E o tijolo, o bairro é todo igual e não se zangaram uns com os outros. Mas foi sempre a força do povo. O povo era unido. Fazia-se as récitas. Nós tínhamos um grupo de teatro que era o grande encenador, um homem histórico, João Gomes Monteiro. Sim, já lá vamos tocar no Sr. João Monteiro, que era o taxista. Era taxista e padeiro. E uma referência naqueles anos. Ele ensinava isso, era um grande encenador. Deixa-me interromper-te aí o teu raciocínio, mas o Sr. João Monteiro ensinava peças do António Vilar da Costa ou já não? Não, isso era peças que vinham para Torres. Pronto, o Sr. António Vilar da Costa foi outra época, então. É, isso já é outra época. Isso era só descrito, mandava poemas para o conjunto musical que tivemos. Que há bocado falámos, pois, os Ritmos do Oeste. Os Ritmos do Oeste. E há outro grupo musical também, sem ser os Ritmos do Oeste. Houve um outro que era o Sigma 4 e isso era de Casais de Laranja. Mas isso, muito mais recente o Sigma 4, mas na altura dos Ritmos do Oeste não houve outro grupo, eu já ouvi falar em outro grupo. Existe uma fotografia algures que eu já me vi uma vez, dos Ritmos do Oeste, que acho que fazia parte, um deles era o Sr. Carlos, aquele que foi chefe de estação, mais conhecido, Carlos Palha Bradas. Era. Portanto, esse conjunto que eu conheci, miúdo, mas conheci, foi organizado por Aníbal Joaquim de Matos, onde era a minha vizinha das casas, onde eu vivi 40 anos, era a Casa de Ensaio, que era uma taberna e mercearia, em outros tempos. Situado na Rua da Paz. Situado na Rua da Paz. Portanto, havia aí um grupo, tínhamos o senhor Adriano Godinho, que era motorista do armazém de vinhos, que tocava bateria.
tínhamos o nome todo completo, não sei, mas sei que era o Carlos Palhabrazos, que trabalhava na cerâmica da Guida São Francisco, depois empregou-se na CP. Eu sei que os familiares deles, que eram de Braga, tocava saxo. O Tomaná Lopes, que era empregado da cerâmica de São Francisco, tocava viola de caixa. Manuel Francisco, que é ele e o irmão Joaquim Francisco, que eram dos lados da Abrinheira, pois foram para Campelos, de Campelos vieram para Outeiro, um tocava banjo e o Joaquim tocava violino. E havia um senhor que eu desconheço o nome, que era do Marcelo, que tocava violão. E tínhamos o Chico António como vocalista. Chico António, o senhor que morou muitos anos junto, ao lado da igreja. Não, desculpa estar a fazer às vezes estas referências, mas não sei se te vais a perceber, nós vamos ser vistos e ouvidos por muita gente nos vai ouvir, especialmente a geração mais nova, para situar quem era e quem não era. Ele era o Tom Francisco, mas toda a gente... Aliás, há aí uma marcha do Outeiro que é escrita por ele. Não, as marchas do Outeiro... Há uma marcha que acho que foi o senhor Chico António que escreveu. O Chico António? Sim. Epá, não sei, quem sabia as marchas todas daí, os nomes delas eram o Antônio Marcos, o Pinga. Eu só me lembro, e nunca fui assim muito amando marchas, era Lá Vem o Outeiro com a Saudade. Foi a última marcha que eu conheci. E nunca tive tendências para aprender aquilo, pronto. Mas então, nunca te viraste para a cultura, mas andaste nas sábados, nas récitas. Exatamente. Fiz uma récita, que era a parte dos descobrimentos. O meu papel era fazer o Dinis Dias descobriu a Guiné. Tu tinhas descoberto o Outeiro da cabeça e exatamente. A vocação para o fado e para a guerra. Outros fizeram a parte católica, o Zé Manuel Martins fazia de lobo, outro não sei o quê, mas não sei quanto. Mas isso mais recente ou na tua época? Na minha época, tudo. Eu recordo-me que eu era pequeno. Na escola, em 61, 62. Pronto, eu aí não, que eu não estava em Portugal, mas mais tarde, ali nos anos 70, lembro-me de existir aí um grupo de teatro, que lembro-me desta cena muitas vezes, ainda há bocado teve aqui, passou por nós o Lino, que levava com um balde de água na cabeça, que fazia de estátua. Lembro-me desse grupo, mas não me lembro dos grupos anteriores, desses que tu falas, que era o Sr. João Monteiro quem encerrava. Não exatamente. Me recordo. O Casimiro, António de Almeida. Este grupo anterior, este grupo mais recente também era o Sr. João Monteiro. Ou o Sr. João Monteiro nessa altura já não ensaiava? Pá, não sei, eu lembro dessa época, quando depois houve várias récias, entrava o Casimiro. Marcos. O António de Almeida e outros mais, raparigas e etc. Havia muitas raparigas e entravam, né? E então ele é que ensaiava tudo isso. Onde é que se fazia isso na altura? Onde é que se fazia isso? Era no velho clube cá em cima, onde é agora a oficina do teu primo, do Zé Garcia. Do Zé Garcia Fernandes. Quem sai aquilo, da estação, sobe a calçada. E está lá em cima do cabeça, por baixo do prédio, etc. Aquele barracão ao lado do prédio, do Ticás Ferreira, ali era de. Aquilo era dele e do Augusto Carruço e do cunhado do Carlos Ferreira. Era dos dois cunhados. E então. Foi ali o primeiro clube outeirense. Que era o clube do Outeiro, e ainda não havia a União Outeirense. Sim, a União Outeirense é de 72. A União Outeirense nasceu em 1973. Sim, 73, mas eu... O teu pai que andou a fazer a obra. Sim, mas 72 já começou. João Monteiro, pois, já começou. Já tinha um início. Exato. Mas voltando aí atrás, eu recordo-me ainda dessa sede do Outeiro, onde se... Isso não me recordo. Recordo-me de ver espetáculos onde hoje é a oficina do Jaime Vítor da Conceição, mais conhecido por Xinha. Era. Ali na oficina do Sr. Adriano. Lembro-me também na cave da casa lá atrás, que é do falecido Jorge, lá atrás também. Lembro-me ali, havia alguns espetáculos, mas não me recordo dessa... Ali fazia-se, antes de fazer a casa por cima, fez a adega, que é a adega ainda, lá estão os depósitos. Fazia-se os bailaricos, vinha o Isidro Batista, um outro, acordeonistas da Emissora Nacional, e etc. Vinham aí,
havia um grupo de malta que se ajuntavam, e não havia aqueles barracões, era tudo o muro do seu Miguel Pereira, fazia a divisão, onde está hoje a estrada, aquilo que pertencia à cerâmica, quando abriu-se aquela nova estrada. Estás a falar na estrada que vais sair ao Café Central? Exato. Pronto, aquela estrada que vai lá de cima. Exato. Porque antes passava centro da cerâmica e as casas. E então ali não havia aqueles barracões, depois é que o Sr. Adriano fez ali, fazia-se a festa da quinta-feira da Ascensão. Peço desculpa já agora, para situarmos esta geração mais nova, que eu, isto para além de nós estarmos a recordar, eu queria que esta geração mais nova percebesse. Quando dizes que se passava entre a cerâmica e as casas, é aquelas casas que estão no pátio da cerâmica, aquelas duas casinhas amarelas que em tempo foram estabelecimentos, e a estrada era por ali, é. Que até de inverno tinha que se empurrar os carros para passar ali. Exatamente. E isso eu recordo vagamente. Isso era a velha estrada. Esta geração mais nova já conheceu a estrada entre as duas cerâmicas lá de cima. Foi quando fizeram a remodelação da cerâmica, da parte mais velha e mais nova, pronto. Necessitavam daquele espaço deles para fazer o forno túnel, já com vagões, etc., mais sofisticado, portanto. A fábrica era mais curta, mas tinha mais espaço em terreno. E então, teriam que tapar aquela estrada para que pudessem fazer o que queriam fazer. E então, taparam aquele caminho e mandaram abrir um outro caminho em terreno deles, em que faz extremo com o Adriano Antunes. Com isto tudo, não vamos desviar da conversa, que os espetáculos eram feitos ali até naquela casa. Exato. E da parte da frente, onde é a oficina do Jaime Vitor? Aquilo era um barracão também, onde o Adriano arrumava ali muitas coisas. Naquele meio tempo, quando se acabou o clube cá em cima, não havia mais clube, fazia-se o clube ali. Conjunto de musicais, festas de... os bailes do Natal, os bailes pela o Carnaval, os bailes pela a Páscoa, os bailes de ricos, os salões, né? Vinha aí um indivíduo e outros mais, Manuel Coelho das Caldas da Rainha. O coordenista Pardal. Como chegou a vir o João Albuquerque e os campeões a tocar acordeão, o Augusto Rondão, o Alfredo Bernardinho da Lourinhã, que chegava, pronto, fazia-se estes bailes de ricos. Ali na adega do Adriano Antunes, depois, como tinha outro barracão, deixou-se fazer na adega e fazia-se já no outro barracão, onde é, mais tarde foi a oficina de carpintaria do Carlos Vitorino, quando veio de Angola, em 1975. E depois, mais tarde, quando ele fez O Teu Pai Acabou, a obra dele, que ainda lá andei a trabalhar, a oficina e a habitação, foi o Chinha que pegou aquilo como oficina alto. Mas pronto, mas era, eu recordo. Mas antes dali, fez muito por baixo da casa do António Luciano, que é agora do Teixeira, aquela garagem onde mora o Carlos Coelho, onde morou o Tutinho, por cima. Sim, a descida da rua primeiro, da rua da igreja, não. Pois, que era antigamente a 1º de Maio. Pronto, a rua da igreja. Agora é que ficou saltado ali. Que vai da igreja para o largo, ao chegar do largo, aquela casa amarela do lado esquerdo. Exato. Também chegou-se a fazer ali bailaricos. Para quem conhece é fácil de identificar, para quem se lembra é fácil de identificar, para a geração mais nova. Em frente havia as casas do Sr. João Monteiro. Nessa tal casa onde se fez os espetáculos, chegou a existir, que já vi fotografias, as senhoras chegaram a ter aí cursos de costura, da Singer, pronto. É. Então também se fez, eu aí não me recordo. Os cursos de Assis, isso era cá em cima do quilo do Bernardino. Pronto, mas... um tal Yuri. Ok. Ali, havia a alfaiataria do Afonso cá embaixo, ao lado do talho, por cima era a habitação, e havia o Alfredo Bernardino cá em cima, que era chamava-se a casa do Calheiras, pronto. A mulher é que era Calheiras e ele é que era enteado de um indivíduo chamado Zé Nunes. Morava mesmo ao lado do Juba Docha, de Osasco, do pai do... Do Quim Cosme. E então, que era casado com a tia Filomena, que era mãe do Alfredo Bernardino, e mãe do Esquim da Filomena, que casou com uma irmã do Esquim Luís, que mora no Amial, ao pé da Rotunda. Ele casou-se com essa rapariga que nos casaram na Arana, teve a morar
no Cruz de Zamaro, onde é agora a churrasqueira, depois foi para a Alemanha, depois vi que comprou casas de Nomeal, depois esteve a trabalhar na Câmara de Torres e etc. E pronto. Esse Bernardino era irmão desse que era filho do Sr. Zé. E a mãe é a Cara Fulmena, portanto, era o Esquida Fulmena e o outro irmão que era o Alfredo Bernardino, pai do Renato. E o irmão mais velho, pá, trabalhou muitos anos, chamado Ramiro Francisco, no café. Agora não me recordo o nome dele. O Renato era filho de Alice Calheiras, que está lá para Queluz, etc. E agora o irmão, o mais velho, ele era mais ou menos de idade do Helder. Eu tenho o nome dele basta pouco agora. Estamos a falar aqui de várias pessoas e algumas eu não conheço, mas outras eu reconheço e ainda gostava de tocar no assunto, porque estava, entretanto a gente começa a se desviar do tema que estávamos a falar, dos espetáculos que se faziam no hotel, dos bailaricos e do clube antigo, para depois irmos falar então no mais recente. Mas eu recordo-me também que nas quintas-feiras das sessões chegava-se a fazer festas. Era uma festa. Eu recordo-me de fazer uma ali à curva antes da Luz ao Serã. Pois. Eu recordo, já ouvi algumas que se faziam lá em cima no Telefe. O que é que tu te recordas disso? Isso era as merendas da quinta-feira da Ascensão. Portanto, anteriormente, o Oteiro tinha duas festas anuais. Era a festa de agosto e a festa da quinta-feira da Ascensão, com duas provas de ciclismo em cada festa. Uma prova de ciclismo em cada festa. Era a festa anual, eram duas festas anuais, uma primeira e outra secundária. De agosto era no último fim de semana de agosto? Exatamente. E era a quinta-feira da Ascensão que marcava, pronto, tinha que ser sempre em maio. E então fazia-se ciclismo e fazia-se a festa. Começou-se a fazer na Rua da Paz. Entre a Rua da Paz e o Tenho Barreto, que era o sapateiro, fechava-se ali e naquela rua dançava-se ali, fazia-se a festa e fazia-se. Para quem não está a saber, quem está a ouvir ou não está a perceber, quem desce da Caixa Agrícola para baixo, exato. Para baixo, pois. Para a passagem a nível, aquela primeira travessa, a travessa que vem para a escola, exato. E vai lá para cima para os Rochinhos. Exato, era ali fechado e depois era sobre o Tenho Barreto, ou que seja, o Miguel do Espírito Santo, que é conhecido por Miguel Casqueiro, que era o pai do Aníbal Casqueiro, punha-se ali nos tepais, fechava-se e dançava-se ali no meio. Durante o dia fazia-se a prova de ciclismo, etc. Houve outro ano que foi feito entre o Chico da Paz e o Diniz e o António, onde o Fernando tem as casas e a irmã. Pronto, que é a chegada praticamente à passagem a nível, ali do lado dele. Que é mesmo no coração da Pazada, ali é que é a Pazada. Chama-se o bairro da Passada. Chegou-se a fazer ali. Depois começou-se a fazer no recinto do Adriano Antunes. Naquele recinto onde ele tem aqueles barracões que dá acesso à AD, que ainda tinha lá a fonte. Que etc. É atrás do Café Central, naquele beco. Exatamente. Começou-se ali a fazer um ano lá em cima, outro ano cá em baixo. Um ano lá em cima, outro ano cá em baixo. Depois houve um descontrole entre o Aníbal da Paz e o Adriano Antunes, que nesse ano a festa não foi feita. Começaram a insistir que eras tu, era outro, manda-se. Acabou. Havia rivalidade para se fazer festa. Exatamente, havia rivalidade. Porque, vamos lá, o Aníbal, como era eliminador de festa, ele é que foi o iniciador das festas da Outeirense. Além de ser as festas, era um homem que tinha várias máquinas de projetar cinema e dava cinema de graça aos outeirenses. Onde é que era projetado esse cinema? Era tudo com motores. Aonde? Onde? No velho clube. Lá em cima, ao pé da estação. Ou na mercearia dele, lá em cima, na Rua da Baixa. Uhum. Então, o cinema no Oteiro, para além das festas e da catequese, já lá vamos também, das récitas, do teatro, também é o cinema muito antes daquele cinema que eu conheci. Exato, que era projetado com máquinas. Eu conheci o cinema já nos anos 80, que, pois, que era o cinema Monteiro do Bom Barral, que exato, depois. E que os filmes vinham na rodoviária e paravam aqui na Dona Maria José, que era o posto dos Correios, junto às bombas de combustível. As bombas. Mas anteriormente a isso havia cinema que eu também não sabia, que eu estou a aprender essa coisa. O Aníbal da Paz,
tinha máquinas de projetar cinema. E tinha um empregado chamado Tavares que andava com um carro fechado e andava de zona em zona a projetar cinema. E o outro carro com um motor que era para dar, não havia, ou não havia luz elétrica, tinha que ser com os motores. A mesma coisa. Geradores. O motor com um pequeno gerador, pronto. A festa do Boteiro era posto um motor no barracão do tio Luciano Ferreira para dar energia para o Real. Estás a falar quando ela era feita deste lado. Nos anos 50 e 60, porque a luz elétrica veio em 1966 para cá. Até aí era tudo motor. Eram os motores que ele tinha, que tinham geradores e pronto. Estendia-se as gambiarras e etc. Os balões que se faziam em papel e as varas postas, que era mais de estender as linhas, pronto. Era assim. Diz-me uma coisa, nessa altura que era de agosto, que era a festa de agosto, já havia a procissão, que era tradicional fazer-se em agosto, ou também em maio, na outra festa, se havia a procissão? Não, a procissão de agosto era a procissão dos festeiros. Do grupo que fazia parte da festa. Chamava-se a Missa dos Festeiros. E a Procissão. Porque era em honra da Rainha Santa Isabel ou em honra de São Miguel. São Miguel foi um santo que Miguel Pereira e Sessores, era Sessores na altura, agora é limitado, que ofereceu para padroeiro do outeiro. Uhum. A Rainha Isabel já existia oferecida, não sei por quem. Mas o São Miguel foi oferecido pelo Miguel Pereira. Era o santo padroeiro, era o segundo santo padroeiro. Era um ano o São Miguel, o outro ano a Rainha de Santa Isabel. E então havia um juiz... Que durante alguns anos... Havia um juiz por ano que ficava com a bandeira para o próximo ano e ia-se fazer os peditórios... E aldeia a aldeia, Campelos, Ramalhal, incisivamente, Bom Barral, Corrimos, tudo. E então levava-se a bandeira do padroeiro ou da padroeira para pedirmos para coisas para a ajuda da festa. Mais tarde foi... Em que vinha cereais, depois vinha-se em leilão dos intervalos da música. Mais certo? Tarde começou a ser acompanhada que as bandas filarmónicas. A banda filarmónica, isso. Depois é que acabou a banda filarmónica. Pronto, há fotografias e têm sido postadas algumas fotografias, que até é do Sr. Mateus, do Sr. Joaquim dos Santos, muito. Pois. Porque eram as pessoas que nessa altura viviam muito a procissão. Só para tu me testemunhares. A procissão de antes não era como hoje, vinha ao largo, subia aqui às bombas de combustível e atravessava a Nacional 8, tanto aqui junto às bombas de combustível, como lá embaixo à curva e depois voltava à igreja. Exato. Os mais jovens já conhecem a procissão... Quer dizer, voltava à igreja depois da igreja já ser construída, ou pré-construída. Mas chegou-se a fazer a missa campal lá ainda antes de fazer a igreja. Tinham os pinheiros, levavam os oleados, fazia-se a missa campal. E quando, antes desse tempo, em que o Carlos Ferreira deu aquele terreno, deu tudo, os pinheiros foram cortados, foram serrados para fazer tábuas, para fazer o que se tinha a fazer na obra, pronto, tu sabes como é que é as coisas. Fazia-se do celeiro de alguns carroços. Onde é que era esse celeiro? É onde mora a Lourdes do Horácio. Que é em cima, por cima, quem sai ao pé do Zé. Quem sai da estação e sobe a calçada. A calçada do Balharito, por aí acima, pronto. É a Rua do Soleira, chama-se a Rua. Sim, eu sei que ela é a Rua do Soleira, mas estava a situar para quem nos possa ouvir. Exatamente, era ali que se fazia a segunda capela, porque o resto era tudo na capela do cemitério. Casamentos, batizados, eu fui batizado na capela do cemitério. Uhum. Estava à quadra a bater as botas e levaram-me lá a correr. Mas problemas. Doença? É. O quadro assim, deixa eu esta cara. Olha aí, Zé. Vamos a gravar, peço desculpa. E então, houve também lá casamentos efetuados, no tempo do Padre Branco. Na igreja? Na capela do cemitério. Na capela do cemitério. Era ali que se dizia a missa semanal. Vinha o Padre do Machial aqui,
ou de bicicleta, ou a pé, ou a cavalo de burros, não sei. O padre Guerra veio substituir o padre Branco e vinha numa motoreta, uma vez, para que ele vinha. Depois, mais tarde, tirou a carta, depois vinha já desde a Inmeger, à Brinheira, a Ramalhalo e vinha para aí. Então, já agora, deixa-me situar aqui uma situação. As procissões começam com a festa ou começam antes da festa? Não te recordas, não sabes? As procissões das confissões era da, sem festa, era da própria igreja. Quando as crianças faziam as comunhões e etc., que ainda hoje atualmente se faz. Agora, a procissão da festa era só da festa anual. Diz-me uma coisa. Porque o juiz tinha que ir à missa. Tínhamos, eu recordo-me vagamente disso. Pois, tínhamos de estar a comer ao padre, tínhamos de dar isto, e etc, etc, etc. Eu recordo-me vagamente dessa tradição, porque mais recentemente também me recordo de como é que era feito, mas não sei se isso era feito como só uma tradição. Só que antes de haver a igreja, se ia tudo o celeiro de alguns carros. É a tradição mais e recente. Então a procissão passava por ali, passava aos Marianos. É? Essa volta não me recordo. Recordo-me da volta lá de baixo e subir cá acima. Passava os Marianos e depois começou-se a fazer a sair do celeiro, descer sob a cerâmica torriense, subir aqui à direita às bombas e depois dar a volta pela Rua da Paz, a Rua Primavera, largo e diretamente à estação, à rampa da estação. Que é o jeito de calçada? Já era calçada naquela altura, já era calçada, assim, que fez sempre calçada. Subia-se e ia-se para o celeiro. Até em relação às procissões, há uma história que eu contei há pouco tempo e as pessoas certamente até pensavam que era mentira. Felizmente a filha de um dos envolvidos confirmou que era verdade. Na altura, a procissão, que era o Sr. Mateus e o Sr. Joaquim dos Santos, mais conhecido por Mogue, eram as pessoas que estavam muito a fomentar a procissão e houve uma célebre passagem em que o Sr. Mateus começa a largar o passe, aquilo começa a se distanciar e o... Não, isso não é bem assim. Isto é assim... O Sr. Mateus Antunes era o homem do guião, ia ser para o centro. E então, há uma dita altura que, pela festa do Boteiro, havia a procissão a correr nas casas de habitação, aparecia a tradição antiga, as colchas, era bonito. Sim, sim, sim. Ainda hoje há tantas terras que fazem isso. Aqui, isso acabou. Também só chegou ao largo primeiro de maio, depois seguem para cima. Mas era tudo feito com colchas. Tudo, a gente chegávamos ali à casa de Zé Rafael, Rui, Adriano José de Oliveira, António Francisco Veloso, e excessivamente até os pobres punham umas colchas à cantinha das janelas, à porta. Era tradicional isto, era... Pronto, havia muito calor humano, as pessoas eram mais unidas, não eram tão despegadas como são hoje. E então é assim, essa cena que tu querias contar, ou que estás a perguntar, há a decisão, e há um grupo de raparigas, que eu não me recordo, eu também nunca fui assim muito afeto a estas coisas, que levaram um andor, só que a igreja, e não estava acabada, e não tínhamos o portal da frente, da entrada. Saía-se pela outra porta lateral, de frente dela, fica do lado direito, pronto. Essa foi a primeira porta que entrava e saía. Para sair, tinha que sair com a andoura à mão e sem a imagem. Alguém trouxesse a imagem. E então, ao sair, formaram, né? Sobre o Chico António, pois, já havia as escadas do Gerro, onde foi o Café Sandy, ali à direita de Samar, Briacha, e a Jesuína, que Deus haja, a Jesuína Pesuda, estava ela nessa altura no Luxemburgo, vinha sempre cá pela altura da festa do Outeiro. E a Jesuína, a esposa do Sr. Abílio Silva. Da Abílio Silva, o mais conhecido por Abílio Chenal, sobrinho, porque havia o tio. E então, ela, quando chega mais ou menos à casa do Chico da Paz, repara para onde e as raparigas não levavam a imagem lá em cima. Não levava a imagem, né? E então ela grita para os seguintes, Doutor Chiquinho, manda parar a procissão.
o Joaquim, o Joaquim dos Santos, dá o grito para o Madeu, Madeu, aguenta aí o gado. Olha, eu tinha a ideia que a história era do outro lado, mas não. Era entre eles, mas era do outro lado. Aguenta aí o gado. E então o Mateus parou. O padre não fez perguntas. O padre não fez perguntas, eram vários padres, que basta aquela capote. Três ou quatro padres, não é certo. Ultimamente é um e é de má vontade. E então, eles vinham de volta à igreja para ir buscar a imagem. Mas a malta começou a reclamar, e eu fui empurrado aos Pinto Santos, e disse ele muito atrapalhado, oh meu Deus, posso arrancar com o gado? E eu tinha, meu Deus, lá seguiu, e ele é que era o principal, depois falava as espias, né? E então, e a Jaduína dá a volta ao tiro com a imagem debaixo do braço. Falamos em Tia Jaduína, há outra Tia Jaduína que fica na nossa história. Mas isso era a que tinha a casa de pastos. Chamado mais tarde que alcunhámos a Cova Funda. A Cova Funda. Para quem não sabe e quem não conhece, que é hoje um terreno que está limpo e que fica atrás daquele... Foi em tempos também a praça ali... Entre, a praça, a peixaria. A peixaria ali entre a estação, quando chega a curva da estação para cá, ali do lado esquerdo, antes de entrar no largo, a famosa... Cova Funda e a Tia Jaduína, que se calhar alimentou muitas bocas nesta terra. Era a mãe dos pobres. Conta-me um bocado. Essa mulher. Ainda não falámos nessa senhora. Essa senhora, portanto, tinha a casa toda, o marido era ferrador, era de Machial, o João Tomás Lourenço, ao ver, era o nome dele. Tinha ali a oficina de ferrar animais, pelo qual sabe novo, pronto. E a Jaduína tinha a pensãozita dela, uma casa de paz, uma tabernazita, e servia lá umas sopas secas e etc., onde muita gente iam lá comer e pagavam semanalmente e etc., né? Muitos anos que ele existiu, que era... Quando havia a nossa festa, vou novamente falar, por causa de... Era um dos conjuntos musicais, as bandas filarmónicas iam comer, era sempre tudo à Jaduína. À Cova Funda. À Cova Funda. Foi sempre Cova grande... Funda, porque aquilo ficava no baixo. Exatamente. Era uma grande mulher, estimava toda a gente e foi, ainda hoje, muito, o nome dela é muito estimado, porque era um... Era uma pessoa normal de altura, mas tinha um coração do tamanho do outeiro ou mais. Já várias pessoas me contaram algumas histórias dessa de ir pagando, pagava ao fim da semana. E ela não podia ver ninguém com fome, ainda cá toma aqui um prato de sopa. Se calhar muita gente. E então, era um da gente, fazíamos os nossos petiscos esquisitos, a rapaziada nova, Jaduína, passei para comprar o talho disto, aquilo, também pronto. E então, pois pagávamos, ela vinha juntamente com a gente, Jaduína, quanto é que você trabalha? Isto. Eu também comi, pá. Olha, desta vez vocês não pagam nada. Vocês compraram a carne, já me deram o dinheiro para a carne, agora o resto é oferecido para casa. Ali, quando era na altura da festa, ela punha ali 20 ou 30 pessoas a trabalhar por conta dela. Umas a ajudar, outras, porque... Vamos lá. A necessidade era tanta que as pessoas iam para lá, não era para ir ganhar dinheiro, comiam. Era em troco da comida, trabalhava em troco da comida. Não queriam dinheiro, comiam, e depois tinham filhos, comiam lá, ou vão comer por casa, e etc. E até bem assim, coisa que a nova geração, se calhar, é impensável para eles. Porque tudo o que se fazia no outeiro, ninguém cobrava nada a ninguém. Era a troco de qualquer coisa. Se era algo para a festa, a malta ia de graça, ia gratuitamente, porque custava. Sim, mas eu quando digo que era a troco... Porque era troco. Nesta base da Cova Funda. Come-se, trabalho e não há cá horas. E havia pessoas de um Machial, que eram da família do esposo, do João, que vinham ajudar aquele familiar. Porque gostavam daquilo, porque eram pessoas que viviam. A nossa festa era uma festa muito importante, muito falada e muito lado. E ainda hoje eu me orgulho de ir a vários sítios e dizer que vivo no outeiro ou que sou do outeiro, e dizem eles para mim, íamos a pé. Já que estamos a falar na festa... Íamos a pé, dormimos num barracão de lado de um senhor, que era o Carlos Ferreira, lá em cima de palha,
Era 3 dias de festa, era 3 dias que ninguém trabalhava. Era sagrado. Já que estamos a falar em festa e havemos lá voltar outra vez, ou estamos a tentar rodear aqui muita coisa, para deixar minimamente esclarecido o que foi o Oteiro e o que era o Oteiro aqui na Zona Oeste, eu recordo-me também de alguém ir com camionetas buscar as pessoas para vir para a festa. Sim, havia pessoas que não tinham meio de transporte, mas que gostavam, porque trabalhavam cá e vinham a pé para o trabalho. E eu? Pessoas de Vilar, Aldeia Grande, Machial, cá de cima de Casais Brancos. Quando era para o trabalho, vinham a pé. Mas quando era para essas coisas, iam buscá-los. Estamos a falar de Casais Brancos, perto de Ireira, que era bem longe. Exatamente, havia pessoas aqui a trabalhar aqui, outros eram do campo, outros eram de cerâmicas e etc. E então, quando começou a haver carros, evidentemente com alguns. O Zé Carruço, filho de Augusto Carruço, punha sempre um carro disponível dele para ir buscar o pessoal. A mesma coisa como fazia a mesma coisa na época balnear, levar os empregados e os filhos dos empregados à praia da Areia Branca. Essa não sabia. É tudo sagrado, como nós estarmos aqui. Sabia da história da festa, de irmos à Aldeia Grande, íamos a outros sítios buscar as pessoas e depois exatamente. Voltar para as pessoas. Eu sei que a festa de um Oteiro de pessoas com hoje, com 70 e mais anos, que ainda estejam vivas, recordam a festa do Oteiro. Eu já não sou do tempo de irmos buscar as pessoas, mas ainda me lembro de grandes festas. Pois. Aí nos anos 70, das exato. Lembro-me vagamente da festa do Oteiro ter 2 conjuntos. Isso era a segunda-feira, era 2 conjuntos. Ao domingo era a Filarmónica e 1 conjunto. À segunda-feira, 2 conjuntos, todos ficam com outros. Os Picassos e etc., os Perumos, tantos conjuntos, os Irmãos Vicentes, eram sempre grandes conjuntos que a gente tinha. Os conjuntos do Oteiro chegaram a tocar no Oteiro, nas festas? O conjunto do Oteiro tocou. Os Ritmos do Oeste. O outro que havia, que eu não sei precisar bem qual é... Tudo. Se houve outro grupo, eu tinha. Eu só conhecia aquele que era o Godinho, etc. Pelo menos esses nós consumíamos. Isso. Vinha aqui os prunos aqui. Os prunos eram todos... Os gaivotas aqui da Peliche vinham-se a gajar com o nosso conjunto. Não tinha um palheta para ele. Já falámos aqui em várias pessoas. Pessoas que trouxeram negócios para o Oteiro, como as cerâmicas... E falámos de outras pessoas que não trouxeram tanto essa envergadura de negócios, como a Tia Jesuína, como o Sr. João Monteiro. Eu gostava que tu me falasse um bocadinho mais do Sr. João Monteiro. Foi uma pessoa que marcou muito a terra. O João Monteiro, ele... Era o cabo-chefe. O que era isso do cabo-chefe? O cabo-chefe era... Portanto, era o chefe dos regedores todos, das freguesias. Conta mais qualquer coisa sobre isso. Portanto, o de João, como cabo-chefe, era um oficial. Era tipo um representante da República? Era tipo representante da freguesia. Portanto, ele era o cabo-chefe entre a freguesia de Machial, freguesia de Campelos, freguesia de Ramalhau, todas as freguesias do Conselho de Torres. Passando-as para os dias atuais, imagino que não era um presidente de junta, mas era acima de um presidente de junta. Era acima de um presidente. Pronto, que era um representante destas. Ora, está. Assim como... O Adriano Júlio de Oliveira era o representante da junta do Oteiro à junta de freguesia de Machial. Na altura, nós não tínhamos junta de freguesia? Era Machial. Depois passou a pasta para o afilhado, para o Adriano Antunes. Era o Adriano Antunes, até ao 25 de Abril, o representante do Oteiro ao Machial. E depois foi quando ele largou a pasta para o filho, para o Zé Manuel Antunes. Até hoje é o nosso representante exatamente, da freguesia. Exato. E então, em cada localidade havia um regedor. Cada laranja nenhum que pertencia ao Ramalhau. Mas o João Monteiro, se tu ias fazer queixa de mim ao posto de Torres, o João Monteiro recebia logo um intimato para ir a Torres para falar com a pessoa, trazia logo uma contrafé. Se ele fosse pessoa aquele que resolvesse o problema, chamava a pessoa à casa dele, falava com ele e não ia para Torres. Ficava tudo resolvido por aqui. Se ele via que não era para ele resolver, entregava a contrafé a essa tal pessoa, não vinha cá à guarda. Ele é que ia buscar. E entregava amanhã. Era um mensageiro. Exatamente. Um mensageiro era o cabo, era fazer o diálogo. Se fosse caso para ele, ele resolvia. Ele dizia, não vale a pena eu vá à contrafé porque isso mudou visto. Pronto.
era faz conta que era um alcaide. Eu recordo-me vagamente pois, das funções do senhor. Era um homem que era responsável por esta zona arquitetónica. E respeitado nesta terra. E respeitado. E ele também era muito respeitador. Era um homem... Se alguém diz mal dele, é porque não o conheceu. É normal que as pessoas... Nem Deus agradou toda a gente, mas... Exatamente. Mas e assim, é um homem que foi padeiro. Enquanto tivemos padaria no outeiro... Padaria que está junto ao Largo, junto ao, hoje ali à frente do Coreto e do palco lá está, pois. Que muita gente da geração mais nova não sabe que aquilo pois foi uma padaria. Isso acabou em 60 e qualquer coisa, foi quando a Santo Paulo fechou as padarias do Conceito Torres. Mas depois disso ainda chegamos a ter ali um posto de pão que... Mas vinha da Santo Paulo. Que segundo me recordo, a Maria Adília, e a Amélia... Foi, a Amélia, mas isso já foi tudo ultimamente, mas foi a Maria Padreira, que era a mulher dos Quinhalos. Morava aqui no Ordeiro, no clube do Vertical Ricardo, pronto. Quando se casou com os Quinhalos já era padeiro, os Quinhalos na altura que se casou, era padeiro nos cabelos no Calixto. E a padaria aqui ainda está em funcionamento também. Era ele, o irmão João Alves, depois e chegou até o pai do Orlando. Lá debaixo do Balminho, que também chegou a ser padeiro aqui. Depois quando a Santa Paula encerrou as padarias aqui, começou a vir o pão da Santa Paula para cá. Vinha cá todos os dias um carro da Santa Paula para pôr o pão, porque aqui a malta... vivia mais de... Quer dizer, só as pessoas que não sabiam amanhar pão é que compravam pão à padaria. Porque a maioria das pessoas, tudo tinha um forno em casa. Então diz-me uma coisa, há aqui qualquer coisa que me escapa que eu não estou a conseguir sintonizar. Nós tínhamos a padaria lá em baixo e deixámos ter o moinho. Em algum tempo este moinho chegou a fornecer a padaria? Ou... Não, a Santa Paula é que vinha cá, é que vendia as farinhas. Mesmo antes, ainda no tempo do Sr. João Monteiro? Com o moinho. Este moinho fornecia aqui a zona de Casal Moinho, Casais Larana, Campelos e etc, etc. E aqui muita gente aqui do outeiro. Depois tínhamos um outro padeiro, que era de Casais Brancos, mas estava na Quinta do Gradil. Que era o Zé Moleiro, que era casado com uma filha, que era a Chica, com uma filha da Joaquina Cartaxa, que era Joaquina da Nazaré, mas chamavam-lhe Cartaxo porque o marido era Cartaxo. Portanto, era uma tia de João. E tinha o moinho do Gardilho, e então, como tinha aqui os familiares, ali a Zona da Paz. E era o Zé Moleiro, vinha lá com as mulas, ele lá do Gardilho para aqui, e fornecia, porque ele também era de família de moleiros, de Casalhos Brancos. Só que estava ali, e casou com a Chica, pronto. Trazia muito. E vinha os irmãos Endro da Aldeia Grande também vender farinha aqui ao outeiro. Os Endrudes da Aldeia Grande, os Tafados e etc. Os Tafados já são mais recentes, pois, que eu me recordo. Pois. Mas essa farinha era vendida para a tal padaria ou para as pessoas em geral? Era para a pessoa em geral. Eu lembro-me vagamente. Porque tu vamos lá, nós amanhámos o trigo, mandámos o debulhar, aproveitávamos a palha para os animais, para fazer cama. E, etc. E depois entregávamos o trigo em grão e recebíamos em farinha. Ok. Eu lembro-me dessa Natal padaria, que eu depois mais tarde o posto de venda de pão, que fica mesmo de frente ao posto médico. Exato. Eu lembro-me na altura, e é uma história que tu vais ajudar, de existir lá um macaco. Existiu ali, primeiro existiu do outro lado, onde o João morava. Depois as casas começaram a ser danificadas, depois mudaram para ali o Jacó. Foi um macaco que o Luís Domingos trouxe da Guiné para cá. Luís Domingos, que situa, que era a família do Sr. João Monteiro. Era cunhado. Era filho do Miguel Domingos. Ok. E então foi um macaquito, um Jacó, que ele trouxe lá. Isso em 1960. Foi em 60, 61. Ele namorava a Alsácia, que era professora, que era uma rapariga que era de Viseu, morreu, não chegou a casar, houve um problema nos pulmões, portanto, eu andava na segunda classe quando ele estava na Guiné. Fiz a segunda e a terceira classe com a Alsácia, foi na altura que veio o macaco. E o João Monteiro tinha as casas dele, montou uma drogaria, que era a Campinesa, lá,
Depois, quando as casas começaram a ficar danificadas, ele tinha ali duas moradias, antes de chegar à adega, que era a adega onde fez o clube, onde é hoje a habitação da Lucília, da filha, pronto. Que era uma casa ampla, era só tijolo por fora, o resto por dentro, o teu pai fez uma placa, fez o clube por baixo e ficou logo uma placa para amanhã se fazer algo como se fez, só que tiveram que reforçar a placa, porque fizeram aquilo com mais extensão, alargaram mais aquilo que aquilo. Era isto, mas bom, agora é assim, não é? Eu tinha lá uma fonte, não sei se ainda lá tem a fonte, não. E então, pois a drogaria passou para o aquilo de João Monteiro, do tio, que era o Esqui Monteiro. Foi o que criou de João. Eu nunca conheci os pais do João, parece-me, ele foi sempre criado com o tio. Ele veio para aí, ele era nortenho, ou que era, casou aqui com o. Os pais do seu. Não, não, o tio. Eu não conheci os pais do João. Eu sempre conheci o João com o tio. Ias dizer que o tio era do nortenho? Eu acho que ele era nortenho, ele veio aqui para as albuquerias, ou o que foi. E então, pois casou-se com a tia Adelaide aqui dos Campelos. Era tia do Zé Mário. Da família Amaro, da Luísa dos Camelos, era da família Amaro. E então, depois comprou aquela casa, portanto, para cima é a restrição e para baixo tem a padaria na cave. E o forno ainda lá existe, parece-me. Comprou aquilo que aquela casa estava lá no primeiro escrito, 1928. Que é a tal casa branca que está à curva à frente. Exato, do posto médio, aquela que faz ali a curva, que era a antiga padaria. Era a antiga padaria. Ao lado onde tem aqueles portais ainda abertos, só tem a vereda, chegou a ser uma barbearia também. Pronto, e isso também por acaso tinha de perguntar isso. Lembro-me, aí não me lembro. Onde trabalhava o Aleixo, que era o chamado Aleixo, foi onde começou o Zé Capelão também a trabalhar e o Rui do Guarda a trabalhar. Eu lembro-me do Sr. Zé Capelão a trabalhar, lembro-me do Rui do Guarda mais tarde também ali ao lado do Sr. O Café Central lá. Pois, e já foi, já depois dele ter saído da prisão. O Rui do Guarda teve pois, a prisão? Ele matou a segunda mulher que ele teve. Não sabia dessa história, também não é uma história muito bonita, certo? Não, a primeira mulher faleceu. Ele tinha uma filha que morava, já faleceu também. Na cabeça guarda. E então, a primeira mulher dele, chegaram a casar, ela morreu de parto da filha. Era irmã do Zé da Carrinha, do Olho Perdido. Uhum. Ela era irmã do Zé da Carrinha. Depois o Rui trabalhava já de barbeiro, trabalhava na Quinta São Francisco, no campo. E trabalhava ao fim de semana de barbeiro juntamente com o Aleixo, que era ali a barbearia. Depois começou a trabalhar, depois a morte, através da morte da mãe da filha, passou a habitar no Bombal e a trabalhar na Central. Morava ali naquela avenida que dá acesso à estação, um prédio, quando a gente vai assim, acesso à estação, um prédio alto, velho, já quase tudo a cair, era ali. Umas escadinhas e etc. Tinha e tem. Era ali que ele morava. Com uma rapariga da. Casou-se com uma rapariga da delegada. Não tinham filhos. Pois, às tantas, ela pensou em trocá-lo por outro. E, evidentemente, o Rui não gostou da ação, né? Depois passava lá à barbearia central, que era ao pé da farmácia do Tio Miguel, e que ficava a coisa de seguros, da fertilidade logo em frente, ficava e fica, né? Fadalecíamos, né? E então ele passou-se da marmita. E fez o que não devia. E fez aquilo que não queria fazer, com a própria navalha de barba, ou cortou-lhe o pescoço ao pé da mata. Mas eu não sabia dessa história, essa triste história do Rui do Guarda, lembro-me dele. Pois, e então, pois ele entregou-se na polícia, ninguém se acreditava que ele teria feito aquilo, ele com a própria navalha de barbas, cheia de sangue, né? Depois foram verificar, ele entregou-se logo, foi preso, teve em Alcoentre. Ele na prisão, como era barbeiro, fazia lá os cortes de cabelo aos presos, e fazia a contagem da água cá por fora,
E ele andou sempre à solta, de vez em quando, e eu vinha à casa. Pois, como se deu o 25 de Abril, um ano após do 25 de Abril, um ano e pouco, ele saiu da prisão. Fizemos um baixo assinado a favor dele. O Adriano Antunes foi o autor dessas coisas todas, não é? Todo o povo alterense assinou, porque toda a gente gostava do Rui. Porque aquele acto foi um acto. Desespero, pronto. Não, pronto. Não há ninguém que não diga que não faz, todo o homem é capaz de fazer e só se arrepende depois. E então, pronto, aconteceu, depois ele saiu, andou aí a trabalhar na. Ainda era junto da família em Vascal, aí a trabalhar, a acompanhar as valas a serem abertas para fazer os saneamentos. O homem já não estava habituado a treinar no campo, as mãos todas arrebentadas, cheias de bolhas e etc. Né? E entanto, pois entretanto, lá andou, ele conseguiu ir novamente para a Barbearia Central. Eu recordo-me dele trabalhar no João Borral na Barbearia Central e recordo-me dele trabalhar de vinha, e depois vinha fazer cortes ali ao lado do Sr. Adriano. E depois o Zé Madeu, entretanto, pensou em deixar a atividade de barbeiro, o meu parente, e passou aquilo ao Rui. O Rui até a pedir. Uhum. Dormia numa casita. Boa tarde. Vivia numa casita ali ao pé do Carritos de Olália. Uma casita ali do Oliva. Fico mesmo ao lado de um dos barracões, que está quase todo danificado. Ali perto da escola, ali naquele pois, da escola. Naquela casita assim de topo, ali é que ele dormia. Depois começou a ficar cansado, a idade também apertava, não é? Depois foi viver para a cabeça agora para a casa da filha. A filha era casada com um rapaz que chamava o Janeiro. Não sei se ouviste falar na cabeça do ouro, Janeiro. Sim, esse nome diz-me qualquer coisa, pois, para não conhecer as pessoas. Exato. Certamente e então pronto, isto... Conhece melhor que eu, não é? E foi lá que ele morreu, pronto. Falámos de outra pessoa também bastante conhecida na altura, o seu Rui do Guarda, o barbeiro. Há um bocado falámos aqui de uma pessoa que falámos no espaço em si, mas não falámos na pessoa em si. Do posto de correios da Ana Maria José. Outra pessoa também marcou bastante o hotel, nomeadamente que as mercadorias já por terrestre, pois, pela rodoviária, os filmes que eram projetados no clube, nesse clube já após 1970. Era tudo ali levantado. Que era ali. E era ali que se, depois é que já viu o carteiro, ali é que se lia o correio todo. E as pessoas vinham buscar, ou diziam: olha, fulano, tens correio lá em cima. Epa, e depois isto... E também recebia-se os telefonemas que ainda não tinha telefone na altura. Exato. Havia poucos telefones ou nenhum. Para se ter um telefone, epa, tinha de ter uns conhecimentos ou outros. E então tudo isso depois foi mudado para o Adriano Dudes. O Tota Bola também foi cá em cima. Foi tudo transferido lá para baixo para o Adriano Dudes. A cabine de telefone pública também. Café foi. Central. Adriano Dudes, Café pois, Central. Tanto não era central, era só o café a todos. Pronto, mas para situarmos. Esteve ali muito tempo, enquanto depois, quando o Adriano Antunes fez o prédio cá em cima e fez o mínimo da casa cá em cima, deixou de ter a mosteria lá em baixo, passou a ser a secção de só de correios, onde trabalhou a filha do Chinha, a mais velha, a Célia, lá, por conta dos correios. E a Wanda, essa rapariga que faleceu, a filha de Timonel, e outras pessoas mais, não é? Mini mercado, que os mais jovens não se recordam, mas é onde mora hoje José Manuel Antunes, que é à frente da atual Associação de Socorros. Pois, da antiga escola. Os mais novos hoje não se recordam dessa. Pois, era o mini mercado de José Manuel. Chegámos Mas o outro mini mercado que era o teu pai, se sim, usás. Sim. Teve poucos anos e depois foi para o Casimiro. Foi do Casimiro, depois passou para o Floriano, depois passou então para a Dionísia como última. Exatamente. E assim. Com isto tudo tivemos vários negócios, mini-mercados, cafés, tivemos muita tivemos coisa. Tivemos tudo no hotel. Tivemos barbeiros, tivemos sapateiros, tivemos um ferrador, também havia poucos animais, havia muitos. Havia muita, era tudo gado vacuno. Só o Carlos Ferreira tinha alguns 4 ou 5 juntas de gado. Se nós vínhamos da agricultura e de quintas. Meu pai trabalhou com o Augusto Carruço como abegão, era ele.
era o que era o velho, e era o Zeca Russo que era bom por conta do pai, o Zeca Russo. O Zeca Russo tinha um ano a mais que o meu pai, ele era de 1910 e o meu pai era de 1911. Belas histórias. Há bocado começámos a falar nas provas de ciclismo que houve no Outeiro. Isto faz-me puxar para um tema que eu gosto particularmente. Eu também gosto. Que é o ciclismo, apesar de essa influência também dos familiares, do Zé Garcia Fernandes e do filho do Fernando Fernandes. Mas anteriormente a isso, houve umas vedetas no Outeiro que eu desconheci algumas e há pouco tempo, em conversas aí na internet, puxou-se esses nomes que eu não sabia da existência dos mesmos. Tivemos como amador Mário Jordão. Que eu nunca conhecia, não sei. Correu muito tempo o Barreirense, mas o meu tio, o Manel Basílio. Nunca passaram de amadores. Depois, o Mário Jordão conseguiu sair do amador e foi para o profissional. Passou pelo Benfica, quando o Benfica tinha e teve, e depois acabou o ciclismo no Alpiarça. Mário Jordão. Que Alpiarça era muito famoso por causa da pista. Exatamente. E depois acabou o ciclismo, depois foi para a França, acho que ainda seja vivo, não é? É que já faleceu. E então, o Mário Jordão era irmão do Norberto Jordão. Pronto, eu soube há pouco tempo de uma conversa que tivemos de internet. E o meu tio não foi capaz de ir ao profissionalismo porque a minha avó, sem querer, casou o meu tio com o clube. Com o clube, Bom Barreirense. Porque a minha avó não sabia ler nem escrever, o meu avô já tinha falecido. Enquanto o meu avô foi vivo, o meu tio corria às escondidas. O meu tio correu até aos 20 e tal. Após se casar é que deixou o ciclismo. Ele, o Zé Anastácio, o Manuel Anastácio, começou a correr juntamente com eles, a vir nas provas do Outeiro e não só. E o meu tio teve um acidente ali à casa dos Candeeiros, ali ao Valfrancas, numa prova oficial como amador. Nacional 8, a seguir à Cerâmica da Perigosa, onde divide os distritos. Os distritos, que é a divisão dos distritos. E há um indivíduo com um carro que pensa passar, né? Apanhou as cicatrizes que ele tem assim, e entrou num lado do carro e saiu do outro lado. Mas depois, lá foi para o hospital, puseram uns dentes, etc. E começou a mesmo ao ciclismo, foi sempre a vida dele. E então, a minha avó, sem querer, ele era entusiasmado pelo irmão António e pelo irmão Vasco. O Vasco foi sempre mais vendo pela bola, mas gostava muito do ciclismo também. E o António tinha também um olho bonito, esse era mesmo louco, se corria tudo a ver ciclismo. E então ele ganhou uns dinheirecos, nunca passou a profissional, porque a mãe, a minha própria avó, casou. Apareceu um iabre dele, ele ainda estava em casa, né? E andou. Ia estar a trabalhar, que ele trabalhava na Guia de São Francisco, depois é que ele mais tarde tirou a casa da condução e foi para chofer para a Quinta da Floresta. E então a minha avó pôs o dedo num papel que nem devia ter posto. Quando... Alguém se aproveitou da licença da senhora. Quando ele quis dar a volta, convidado por Mário Jordão e a Sérgio para ir para o profissionalismo, quando ele veio, estava casado com o clube. Antigamente os clubes tinham a mania de casarem os vedetas com eles. Então, ele mais tarde, parece que não conseguiu, andou de roda do Afonso Henriques, que era da Berniz, até a época de Alves Ciclismo também. Sim, o Bom Barral sempre foi muito forte e o Afonso Henriques foi muito forte. E então, para ver se ele dava ao menos a carta de amador. Parece que nisso alcançou. Era uma recordação para ele, não é? Foi as únicas vedetas que tivemos aqui no Outeiro, foi ele, depois mais tarde, o tempo de Fernando, Sousa Fernandes, que é o nome dele. Sim, mais conhecido por Fernandes. Campeão nacional. Exatamente. Foi o Jordão foi um grande ciclista na época dele, o Manuel Azul, aqui no popular também foi. O Fernando foi cá. E lá, porque
conseguiu ir onde os outros ainda chegaram. Sim, noutra época... Outras épocas, e etc. Eu ainda me lembro do Fernando começar a... No, era amador, fazia-se o Porto a Lisboa, numa etapa, pois era em duas etapas. Inicialmente era de uma tirada só? Era só de uma tirada. Porque tivemos uma época, tivemos o ciclismo sem profissionalismo, era só amador. Então, a prova, como era 300 e tal quilómetros, era feita, faziam do Porto a Lisboa, a Malvira, depois da Malvira, que faziam o resto. Era uma coisa assim qualquer. Mas era direto, num dia só. Mas eu lembro dele ser direto. No tempo, Peixoto Alves, António Acúrcio, Pedro Moreira, Emiliano Dionísio, e simplesmente. E quando o Agostinho começou a correr, já corria o Roque, os Barbosa, se calhar. Aos Barbosa, o Miranda, os Mirandas, pronto. E depois vieram os outros, o Chamecas, pronto, os Martas, pai e filhos, pronto, e dessa época toda. Eu andei a acompanhar o Fernando, porque ainda dei, mas. Porque o Bombal tinha uma equipa de ciclismo, a Casa de Hipólito tinha outra, com. Miranda vem da Casa Hipólito. O Tânio Marta vem da Casa Hipólito. Aquele Dados Neto, que é o desse que é Moraes, a gente chamava-lhe o Russo, era o Pedro Moraes, também vinha da Casa Hipólito. E ainda não tinha ideia para lá trabalhar, mas vinha da Casa Hipólito. Porque tinha um tio trabalhando na Casa Hipólito, tinha lá um posto de trabalho mais ou menos. Foi o indivíduo que apoiou sempre o sobrinho. Curiosamente, Torres Vedras, o Conselho de Torres Vedras, sempre teve muita gente forte em ciclismo e o Bom Barral sempre teve grandes equipas de ciclismo. Depois, mais tarde, Torriense com a Cicasal. Foi, exatamente. Mas inicialmente, anteriormente a esta Cicasal e a Torriense, o Bom Barral sempre teve grandes equipas de ciclismo. Eu partilhei alguns quilómetros na estrada porque eu ainda também pratiquei alguma coisa com o Fernando, cheguei a perceber aquilo que ele era. E onde ele chegou, e hoje, se calhar, podia ter chegado mais longe, porque as coisas hoje são completamente diferentes. É diferente. Mas foi uma referência no Outeiro. Já que estamos a falar de esporte, e uma coisa que eu queria também tocar contigo, nós também tivemos sempre grandes equipas, eu recordo-me sempre fomos uma referência no futebol. Inicialmente na Casa Abel. Né? Era a minha equipa da Casa Abel e a minha equipa do Outeiro. Na Casa Abel, porque eu recordo-me do meu tio Carlos e o Tónio. O meu tio Vasco era o guarda-redes. Os Quim Perdigoto. O António Cabanal também faziam, eram os defesas, umas coisas fora do normal. Os Quim Eles Perdigoto, eram possantes, eram pessoas possantes. Os Quim Perdigoto, o Norberto Jordão, o António de Almeida. Depois veio outra geração, o Casimiro, também é de mesma época. Adriano Barreto. Depois o primo, o Zé Manuel Barreto também. O Floriano. Zé Guedes, guarda-redes também. Isso ainda lá, do lado de lá, ou já do lado de cá? Era o Zé Guedes tanto fazia guarda-redes da Quinta. Eu tenho uma fotografia com o Zé Guedes e guarda-redes com, cá. Como podia do Outeiro. Mas depois a Quinta começou a ter o Rodrigo, que ainda vivo, chegou a ser o guarda-redes do lado da Quinta. Porque havia, a Quinta tinha campo de futebol, nós, a malta do Outeiro, ia jogar ao campo da Cadabelo. E depois havia aqueles torneios das cerâmicas, cerâmica alterense, cerâmica torrense, cerâmica da floresta e as cerâmicas das abogarias. Ali era tudo à Sporting, a alterense era um equipamento quaisquer. Aquelas rixas à torrense e à Barcelona. E o alterense e o José Manuel Pacheco tinha um equipamento que era os... Era tudo preto, eu sabia o nome, agora não me recordo o nome. E então havia aqueles torneios, postos, cerâmicas com cerâmicas, o Zé Manuel gostava muito de jogar futebol, o Zé Manuel Sanches também. Assim. Esclarece-me aqui uma coisa, grandes equipas de renome nacional chegaram a vir à Casa Abel, Belenenses, Benficas. Aquele campo era federado. Campo hoje que já não existe. Não, o campo de lá está. Pronto, já.
é desprezado. Está, pronto, tem árvores, tem exato. Que é logo ali quando se vira para o olho pelito para o lado, exato, da capela, para o lado da capela, que hoje contorna-se, quando sai da estrada que vai exato, para, exato. Para o Vilar. Acho que ainda tem já lá o Marco Lago, campo de Joaquim, na Sequeira Fonseca. Os grandes equipas. Joaquim Fonseca Pereira ou Pereira Fonseca. Grandes equipas vieram. Era engenheiro, era filho do Abel Pereira Fonseca. Grandes equipas. Eu não sou desse tempo, né? Sou do... Tínhamos vários, o Linda Quinto, o Chico Serrador, o Tenho Serafim. Mas isso já é um passado mais recente. É. Que já entra o Tony Abel, já entra o Joaquim Cosmos, já entra o Maló. Maló e essa. E o Tony ainda jogava nessa altura. O Zé Manuel Martins, já é uma geração Humberto, dos anos 70. Carlitos, dos anos 70. Isso é dos anos 70. Era o Chico, o irmão de Tónico Pereira. Isso eu já me recordo. Era o Adriano, que era filho do Nicolau, que era o cocheiro que tratava dos cavalos lá da Quinta. Era o João Alves, que também jogava bem futebol, que tem Santaria da Azoia, a atividade dele depois passou a ser madeira, que era a atividade da família. Era o tio do Sousa, pá, o Marinho, filho do Fonseca, que era um grande jogador também. Pá, a cada belo, depois o tio do Tei Zé Barbas, o Damião e etc. Toda a malta dava uns toques de bola. Eu já sou de uma geração mais recente, já da geração do Tânio Serafim, Tânio Belos. E havia também o Júlio, o Júlio Tio e Júlio Sobrinho. O meu pai chegou a acompanhar, a fazer parte da... O Tio Carlos jogava muita bola. Eu já não sou desse tempo, já sou do tempo em que o meu pai que acompanhava os jogadores. Chegou a transportar. Eu lembro-me de grandes jogos. Nós tínhamos uma equipa boa. Grandes jogos ali do... Só que... Lá no campo dos Eucaliptos. No campo dos Eucaliptos. Aquele campo foi feito em 72, hein? E por falar no campo dos Eucaliptos, de termos o desporto ali, também há um bocado falámos de uma coisa que também chegou a vir no roteiro, motocross. Sim, era numa das barreiras da Cerâmica Torriense. Que era a barreira que, para quem não que sabe... Era a seguir ao cemitério. E antes do Carlos Terceiro, ali do lado esquerdo. Exato. Que havia um campeão na altura aqui na zona do Bomborral, que era o Leitão, e o Neves, que era sempre uma guerra. Era o Fernando Neves. Era sempre uma guerra que... Era o 100. Era sempre... Ainda fizemos aí umas provas de motocross aí. Feito sempre, e era uma boa pista, que a malta mesmo dizia que era uma pista porreira aquilo, porque nunca pensavam que aquilo ficasse assim como foi. Era um antigo barreiro que já nadava para fazer a exploração, apanhava um pouco da fazenda do Zé Fincha e dos Cunhados e etc. E depois havia o regresso daquilo. Era o Sobe 10, pronto, não é? Sim. Grandes provas de desporto. Isto foi tudo nos anos 70, depois de 75, já foi depois de eu ter sido a tropa, até veio Malta e Torres, estiveram em África comigo, a gente havia de encontrar um ciclo aqui por causa do motocross. Motocross, ciclismo, tivemos ciclismo com força. Tivemos uma casa de música também. Tivemos ciclismo com força, nomeadamente na altura das festas, como tu já referiste. É. E mais recentemente, num passado mais recente, que eu também participei, aqui já com a construção daqui do pavilhão, os Falcões, que foi o grande dinamizador, isso foi. O Zé Luís. Que termina com o falecimento do Mário Amaro. Eu estou a recordar... Foi o Zé Luís e o primo, o Fernando Cabral. Eu estou a recordar isto vagamente porque o Mário deixou aquela marca, era uma pessoa muito calma. O Zé era o dinamizador e o Mário era o pilar. Nós, na altura, foram os iniciadores, nós éramos uns garotos que dinamizámos muito, na altura, o futebol salão, que hoje é o futsal. Pois, exato. Eu tenho recordado já algumas vezes passagens disso, que na altura fazíamos, como vocês em tempos fizeram aquelas rifas para ganhar dinheiro, nós também fizemos para comprar uma bola de futebol de salão, não é? Futsal, pois, que era um autêntico chumbo, que na altura era o equivalente a 25 euros hoje, que eram 5 euros. Estamos a falar... Há mais de 30 anos. Pois, estamos a falar quase há 40 anos. Há 46 saiu da tropa. Estamos a falar há 40 anos, quando esta gente começou com o futebol
de salão, que hoje é futsal, e hoje temos aqui este belo pavilhão onde nós estamos a gravar. Porque isto é assim, o futebol, aqui no Mozer, nasceu antes, mas muito antes do campo ser feito. É preciso ver uma coisa. Já que estás-me a falar nessa pergunta, diz-me uma coisa. Nós chegamos a ir jogar aos Campelos, como equipa do Otero. Chegamos. Num campo que era hoje onde está o mercado. Lá em baixo. Não, eu sempre conheci o campo cá em cima. Mas havia um campo e já ouvi falar. É pá, só se foi outro campo. Eu sempre conheci aquele campo, que é o campo das flores. Certo, mas eu já ouvi... Em 62 eu fui para os Campelos, já existia aquele campo. Mas eu já alguém me... Talvez houvesse um outro... Que era hoje onde existe o mercado. Exatamente. E a gente da freguesia. Vamos lá, aqui no Oteiro, jogava-se a bola aqui, jogava-se ali em frente, ali ao prédio do Adriano José de Oliveira, porque passavam poucos carros. A hora do almoço era tudo a jogar a bola. Ou era lá embaixo, no largo, para o meio de maio. Tínhamos o corrente de madeira em cima do rio, pronto, ali do rio para o lado da estrada nacional 361, jogava-se a bola ali. Era a malda do armazém, que trabalhava muito povo no armazém de vinhos, não é? E pronto, eu disse, tu... Armazém de vinhos, que já passámos por isto e vamos lá voltar atrás, que é hoje a oficina da Cerâmica Torriense. Da Cerâmica Torriense. Estivemos lá perto, falámos na Cova Funda, mas esquecemos de falar. Exatamente. Isto contudo, porque nós temos estado a fazer aqui uma retrospectiva do Oteiro, temos estado a voltar atrás. Atrás e à frente. E é assim, é preciso ver que o armazém, quando estava em grande, ia muito vinho daqui para a América, para a Inglaterra. Para os países africanos de expressão portuguesa. Chegamos a ter barris cheios de vinho, desde a porta do armazém, ao passarem a de Jesuína. Ali àquela beira, até chegar às barraquitas, onde o Policarpo vendia o peixe, depois mais tarde o teu pai nunca lá vendeu o peixe, vendia de porta em porta. Mas, O teu tio, e era o Armando Félix a vender hortaliças. Eram umas barracasitas feitas com umas tábuas. Vinha até ali ao largo. Pá. Curiosa essas histórias. Manuel, isto estava aqui... Porque é assim, o armazém, quando começou a funcionar, tinha um cais mesmo renta à porta lateral. Carregava-se os vagões, as vasilhas todas, os vasilhames, era tudo carregado em vagões. Depois, quando começaram a ter carros, tinha uma manhã com um Chico, tinha outro carro, uma Adquisa, uma AC, já era transportado para Lisboa, para os navios, através de caminho terrestre, por caminhões próprios, né? Porque o armazém tinha dois ou três carros de caminhões. Era um com reboque e eram dois sem reboque. Era o Zé Júlio com um, que era genro do tio Albano, que era de Mirgalha, era... O Adriano Godinho com outro, e havia um outro com outro carro. Que eu agora não sei se era o Skimpelioso, que era um gajo muito alto, chamavam o... Era Skimpelioso, era... Pá, eu não recordo agora quem era. Mas eu sei que tinha um... Era um 3K. Ah, não era o Skim. Era o Mário Cocheiro. Gente que eu só ouvi falar de nome, mas... É, o Mário Cocheiro, tu conheceste? Talvez. Que era filho do Manuel Cocheiro. Morava ali entre as casas que é hoje da neta do Zeca Russo e o celeiro do Augusto Carrusso. O tal celeiro que a gente já há bocado. Exatamente. Vezes, aquelas casinhas ali que tem ali. Era as casas do Manuel da Moagem, que era o Manuel Cocheiro. Uhum. Manuel, com isto. E era o filho dele, que era filho do Udo, que era o Mário, que era coxo. Com isto, estamos aqui numa conversa muito amena e passámos muito pelo Oteiro, pelas ligações que o Oteiro teve, nomeadamente com Campelos, e eu tenho frisado mais hoje os Campelos, porque hoje fazemos parte integrante o tal sonho de um dia... De outros antepassados que eu ouvia. Hoje está concretizado, bem ou mal, ou com algumas falhas ainda para concretizar, cá estamos, é a realidade hoje em dia. Isto também para que esta nossa conversa, apesar de ser um sonho de há muito tempo eu ter a gravar contigo, também foi fomentada por aqui o Samuel, que emprestou este equipamento para nós. Pois, é que em outro tempo, o tio Calixto Sofrino, pai de António Calixto e avô do Jorge Calixto e de António Calixto, já tinha um hotel no Oteiro, ali ao pé do Afonso.
ficava fronte com o Luís Carpinteiro, que era o pé de Zavincha. As carnes já vinham de lá, porque já tínhamos esse talho já há muitos anos. Mas vinha tudo através do Calixto. O Calixto tinha este aqui no outro, tinha um campeão e tinha outro, um outro na cabeça gorda. Isto no passado mais... No passado dos anos 60. Pronto, ok. Mas inicialmente o Oteiro, para aquilo que já referimos várias vezes, foi a agricultura, foi a estação que fez desenvolver isto. Foi a estação e depois a indústria. A indústria. Manel, nós estávamos aqui mais umas horas, mas depois isto também começa a ficar frio e a ser amassador. A gente tem daqui povo. O campeão já foi falado, Papagova da mesma coisa. Temos povo da Atalaia, temos povo da Marquiteira. Foi tudo que veio para aqui. Temos pessoas que vieram de Patalhas, que era a família da Paz. E minha grande, vieram os bruxos anteriores, primeiro em primário, para aí que vieram de Leiria para cá. Só cá ficou duas descendentes. Foi a menina do Trandonha, de Maria da Graça, que é a mãe do Fernando Graça, e ficou a Adelina, que vive em Lisboa, que tem aqui as casas do Diogo, onde mora o Zé Mar, e tem as casas da filha, que o marido mandou fazer para a filha, que é a Milu. Ok, por isso é que diz lá vivendo a Milu. Exatamente. A Adelina é daqui do Oteiro. E então o resto está a mandar. Ainda temos a Carminda também, que camarada dentro nas casas que era do Chico da Paz. A outra é que está nos casais de Aranha e os outros estão no Juncal. E muito mais havia para falar, Manel? Pois é assim, vamos lá. É porque o Oteiro aqui é curto. Temos o sítio do Oteiro, temos o lugar, depois ainda temos as aldeiazinhas, os casalitos à volta, temos o Olho Polido e etc. Valcruzes, que acabámos por não falar. Valcruzes e etc. Isto... E depois a conversa, puxa, a conversa, vai-se buscar isto, vai-se buscar aquilo, a gente depois começa a se lembrar de outra coisa. Epá, isto é, e andámos aqui para trás e para a frente. Isto já é um resumo muito bom, muito bom. E andámos aqui para trás e para a frente e voltámos atrás e andámos à frente. Mas pronto, vai tudo bater ao mesmo sítio. E depois aqui com um inexperiente a fazer aqui uma conversa. E depois isto é o seguinte, é que o hotel é tão pequeno e é tão grande, todas as ruas vão ter o mesmo sítio. Manel, obrigada por este bocado. Nada, pai. Eu gostarmos aqui o resto. Eu também, pai. Eu fiz isto, não é. Não foi dar bem contigo ou dar bem com o outro, ou etc. Eu fiz isto porque gosto muito do Oteiro e tu sabes, porque tenho pena de oteirenses mais velhos do que eu nunca se dedicarem à própria terra onde os viram nascer e que vão ver. A mim só vai ver morrer. Porque eu já nem quis ficar na Alemanha, ao pé dos meus, porque quero morrer cá. Já que não morri em África, morro cá. Mateiro, dá o meu coração. Eu amo muito o Oteiro, é a minha terra madrasta, mas eu considero-me um oteirense a 100%. Manel, ficamos com essa frase para terminar. É isso. Manel, o Pateca. E bem-haja a todos os oteirenses. Obrigado, Manel, por este bocado e para aquelas pessoas que nos vão ouvir e veem esta falta de experiência a fazer a entrevista, mas já cá, ou esta conversa de amigos. Pois é, o que é que aquele bebo foi para ali fazer? Foi porque eu convidei e tinha muito gosto. Manel, obrigado por este bocadinho. Não. Está tudo bem. Mano, 2h22. Esta semana já está apagada, não é? Já. Porque anteriormente já havia alguém que queria fazer isto comigo. Deixa eu falar agora, que eu não já ligo. Eu já entendo. Porque há uns anos atrás, está a ver agora, Guilherme Rosário, eu tinha que buscar a chamar de fundo. Pois eu ando a esquecer como diz a vida do outro. Mas a gente vai começar a puxar a conversa. E então é assim. Não assiste mal ninguém, não assiste nada. Claro, uma de torre dela a outra. Pá, isto tinha conversa mais 3 horas, mas pronto, já terminamos. 6 horas? Pá, eu vou desligar isto tudo.